Salve, salve, e Arthur Burgess. Ah, mano, se rolar aquela gratificação, poderemos ter um filminho. Nada impede. Nada os impede. E aí, gato Trigun? Ó, o Hoods. O Hoods da Cachaça Gameplay. O Hoods Cachaceiro Gameplays. Rapaziada, vocês não têm noção do perrengue que eu passei agora, viu? Eu achei que o meu computador tinha ido de vala. Pensei que o meu computador it is over. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Vou mostrar pra vocês. Deixa eu só botar uma musiquinha de fundo aqui. Musiquinha gay. Cadê? Cadê minha musiquinha homossex? Essa daqui. Vai vendo, rapaziada, vai vendo o que que aconteceste. Cara, me borrei. Sem zoeira, me borrei. Fiquei todo melado de merda agora. Esse daqui é meu computador. Hoje eu tava com fogo no cu. Tentei dar uma limpada no PC. O processador, cara, ele tava colado. Ele se fundiu com o cooler. Logo que eu puxei o cooler, o processador veio junto. Salve, salve, Joystar. Logo que eu puxei o cooler, mano, o processador veio junto. Vocês podem ver que ele não tá fechando 100%. Ele tá uma frestinha aberta aqui, ó. Porque uns pininhos entortou. E um pininho quebrou, cara. Não sei se dá pra vocês verem aqui, ó, um pininho quebrado. Aqui, ó, tá faltando um pininho aqui, ó. Aí, mano, eu já fiquei no ódio, tá ligado? Fudeu, cara. Não tem mais PC. It is over, PC. Já era, perdi. Aí eu já montei no foda-se, tá ligado? Montei no foda-se. Cara, tá sem passar térmica. O computador simplesmente tá ligado ali sem passar térmica. Olha aí, ó. Cadê a passa térmica? Não tem. Não tem uma gota de passa térmica. Tô fudido, cara. Tô fudido, mané. E o bagulho simplesmente ligou, tá ligado? Ligou no foda-se, velho. Olha aí a máquina aí, ó. Funfando. Ligou no foda-se. Cara, mas tá sem pasta térmica, mano. Não dá, João, porque lá no meu trampo lá tem bastante câmera, né? Eu uso o celular escondido.
Ah, eu sei que é barato, Rudes, mas não tem um centavo, bicho. E outra, mano, eu não quero mais desmontar PC não, cara. Não quero mais desmontar computador não, mano. Quase que eu chorei aqui hoje aqui, velho. Já me despedi lá no grupo lá, falei, mano, é isso aí, rapaziada. Obrigado pela presença de todo mundo. Um dia a gente se vê por aí. Um dia a gente se encontra. Caralho, mano, que cagada do caralho, velho. Olha isso, mano. Olha isso, cara. Eu montei assim, ó, desse jeito, ó. Ele tá assim no PC. Porra, Douglas, nunca mais, cara. Eu vou jogar essa bomba aí na mão de um técnico. Ó, que ele abriu o bagulho. Ô, parceiro. Que porra é essa aqui, mano? Não tava assim, não. Aí a palavra dele contra a minha. Não, tô zoando, pô. Não vou fazer isso, não. É lógico que ele vai ter que me entregar funcionando, que eu vou dar na mão dele funcionando. Caralho, mano. Me caguei todo, bicho. Olha as novas montagens que os caras fez pra mim. Mano, filha da mãe, cara. Eu queria saber quem que é esse cara, velho, que faz minhas montagens. Eu só recebo umas mensagens misteriosas lá no e-mail. Salve, Peçanha. Faz my live. Meu cara mandou uma pedrada aí. Umas montagens mó boa. O cara é mito demais. Mano, se você estiver assistindo a live, você é mito demais. Ah, Joystar. Steel Baron mandou R$ 10. Opa! Caralho. Caralho. Caralho, mano. Discípulo do Rick Agames, R$ 1.000. Ô, oh, Caralho, caralho, cara. bicho. Caralho, cara. Chega. Caralho, menor mandou R$ 1.000. Cara. Caralho, mano. Caralho! Puta que pariu. Caralho! R$ 1.000. Caralho, R$ 1.000, ponto menor! tomar aí no cu, porra. Caralho, Caralho! caralho. Caralho. R$ 1.000. Porra, Cara, ponto chega. caralho, mano. Foi o maior até hoje. Caralho, muito obrigado. Cara, ponto, muito obrigado. Chega. Cara, ponto, caralho. Vou pegar água, ponto, minuto, família. Eu tenho que pegar minha água, ponto, peraí. Caralho, R$ 1.000. Caralho. Amigo, mano. Entendeu? Ele fala, pô, mano, olha só como é que tá, mano. E aí, ó, isso vai vir bênção na tua vida, mano. Pô, mano, aqui, chega a me arrepiar, mano. Aqui, Chega a ó, papo arrepiar. reto. Ele falou, mano, fica tranquilo. Caralho! Caralho! Caralho, mano! Discípulo Rick Ai, caralho. Porra, Necrolord, já não tinha pasta térmica faz tempo, tá ligado? Cara, o meu computador e minha moto tá funcionando na base de Jesus Cristo. Eu acredito no meu Senhor Jesus Cristo. A minha moto tá andando sem óleo no motor e o PC tá andando sem pasta térmica no processador. Salve, salve, Digo. Cara, isso daí é uma tecnologia, Douglas, muito avançada pra mim, bicho. Criar Satoshi pra receber donate. Cara, eu nunca assisti uma live do Shapeado, mano. Eu sei que ele tá fazendo live agora, né? Salve, salve, Terra Astral. Ó, o Monarco Flamenguista. Cara, tem uma galerinha aí hoje, hein? Porra, punhos. Já tava lá me despedindo, hein, cara. Ah, e fazer o quê, Necrolord? Tô vendendo o almoço pra comprar a janta, cara. Tá osso. É, vou. Sei lá o que eu faço da minha vida, mano. Tô vivendo no foda-se.
Pensa aí, esse final de semana o Hernani assistiu o documentário da Maria da Penha, do MBL. Eu no final tinha a música que você usa nas suas lives. Qual? Deixa eu ver. Caralho, o Hernani tá se filiando com o MBL agora? Canalha. Canalha. Porra, Gato Trigunço, daí ela apareceu hoje. Nossa, mano, é Deus, cara. Deus vai ter salvado meu computador e mandar o Dailelo com uma graninha pra nós. Cadê? Qual que é o documentário da Marielle? Não era do MBL? Será que tem na Twitch lá ainda? Será que ele apagou o Void? É prosa o que mesmo? Nossa, esse canal aqui, rapaziada. Essa mulher que tá sendo a nova... a nova amorante do Twitch, cara. Amorante sumiu. Apareceu essa doida aí, cara. Ela que fez a proeza de jogar uma gameplay transmitindo o jogo no cu. Literalmente. Ela botou o jogo no rabo e fez a gameplay de jogo no cu. Ah, o Brasil paralelo. É o documentário de quem mesmo que ela estava assistindo? Maria da Penha. Hoje já tava vendo uns TikTok aí, mano, dos caras já descobrindo a verdade do Mário da Penha. Que agora, onde que aparece? Uma mulher que deixa... Série Investigação Paralela. Acho que o Erdan tá vindo um piratão, então. Acho que tá vindo um piratão. É. Improvisa que eu daria pago mesmo. É, tia quieto. Pô, rapaziada, vocês não fazem ideia, cara, de como eu tô feliz de estar aqui hoje fazendo uma livezinha, cara. É. Tu vai ver o filme do Bob Marley? Eu vou ver o filme de maconheiro agora, sai fora. Deixa eu ver o que tem em cartaz, cara. Eu nem sei o que tem em cartaz. Ó, parece que vai sair um filme do Overlord. Quer dizer, eu vou querer assistir. Levar logo meu filhão pra ver comigo. Cinemax Programaciones. Deixa eu ver o que está em cartaz. É Cinemax? No cinema da minha cidade? Não, não é Cinemax. Larissa! Qual que é o nome do cinema? Do cinema? Salve Jonas Davidson. Douglas Gostoso mandou R$2. Opa! O Aleipaf Satoshi um app de seu. É igual criar e-mail. Se criar eu mando 5k de Satoshi ao vivaço. Porra! O Wallet Satoshi. Vou criar essa porra aí, vou criar. Nick Beck. Instituto Materno. Godzilla. Dois é demais em Orlando. Dona Lourdes.
Ó, uma Cleide aqui, mano. O Hernani vai assistir, com certeza. Tem Cleide no filme brasileiro. Ih, caralho, sessão pornô? Sessão secreta? Que merda é essa? É pornô, né? Ficou curioso? Eu te explico. A Cinemark inova mais uma vez e te convida para essa experiência diferente. Eu, quando eu digo que é uma experiência diferente, é porque eu sei que eu estou falando. Confie em mim. Compre o ingresso para essa sessão onde a surpresa é a sua única certeza. E descubra somente na hora da exibição o filmaço que o Cinemark tem para te mostrar. Classificação indicativa 12 anos. Classificação indicativa 12 anos. Contém drogas ilícitas, linguagem imprópria e nudez. 12 anos. 12 anos. Mano, eu tô lendo certo, cara? Ou tô burro? A classificação indicativa é 12 anos e contém drogas ilícitas, linguagem imprópria e nudez. Caralho, é isso mesmo? Porra. Então tá, né? Nas crianças da minha época era diferente. Vai fazer o quê? Geração, né? Satoshi. É de celular. Pare, Monte Cristo, em nome de PC Siqueira. É só por celular que cria? Meu celular tá sem bateria. Pessoal, quanto você vai dar uma caneca igual essa? Ah, você quer minha caneca? Quer meu caneco? Ô, Douglas, eu juro pra você, cara. Eu vou criar essa porra. Vou criar agora. Irei criá-lo agora. Pera aí. Play Store. Transferir da corretora para a carteira via rede Bitcoin é caro demais. Tá doido. Oh, eu ganhei uma grana em vendendo meus bitcoins da Nubank. Wallet. Satoshi é a moeda do cachorrinho, né? Tô baixando aqui. Cara, eu vou ter que ligar na empresa lá, mano. Vou perguntar se eles têm umas FT pra me fazer. Aí sim que eu vou sumir das lives. Trabalhar nas folgas. Start. Puxa. Login. Register. Nossa, tá em inglês. Login. Quero me registrar. Checar meu e-mail. Ah, então, pois é, tá chegando aí, né? O Halving. Quem comprou vai ficar rico aí. Não vai ficar rico, né? Depende do valor que você comprou. Mas quem comprou vai ganhar uma grana.
Quem não comprou, daqui a 5 anos vai ficar se lamentando, tá ligado? Tipo, nossa, se 5 anos atrás tivesse comprado R$100 de Bitcoin, hoje eu teria 10 milhões de reais. Pô, Douglas, sinceramente, cara, eu vou ter que fazer isso aqui em off. Sou muito burro, cara. Green Collar. Please type off copy and paste. Twizy words into the app. Não faço ideia. Cara, em off eu crio essa parada aqui, mano. É complexo demais pro meu ser. É, e aí fazer aquele reações, aquelas reações marota. Cara, eu quero ver se essas novas treta aí do Gordon Daikar lá. Parece que aconteceu mais coisas. Gordão da Zycarly. Snitchers. Qual é o nome dele? Qual é o nome do cara, mano? É o que? Snyders? Don Snyders. Snyders. Parece que vazou mais coisa, né? Amanda Bynes, o real motivo do seu declínio. Cara, meu cu mandou logo 2 horas, mano, de documentário. Poxa, mas tem ninguém falando em português? Tem ninguém falando em português? Então, pois parece que vazou, cara, mais coisa recentemente aí. Eu queria ver, eu deixei pra ver em live, mas não salvei nada. Ah, lembrei, cara. Parece que o maluco lá do Drake Josh explanou que foi, tá ligado? Violado. Drake Bell. Josh hates Drake and Josh. Yeah. Are you guys like not friends? Not really. Não, não vai ser. Não. It wasn't until. Toda vez quem ganhou o melhor ator. Mulher, mané. Todas as polêmicas envolvendo Drake Bell, de Drake e Josh. O pior é que ele fez o filme mó da hora, né, cara, da Libélula lá. Durante um bom tempo, a Nickelodeon e a Disney Channel eram... Ah, não, mas aqui é 10 meses atrás, que era um recente. Resposta ao documentário... Semana passada foi lançado o documentário Quiet on Set, expondo os abusos nos bastidores da Nickelodeon. E eu fiz um vídeo bem completinho contando os principais assuntos abordados nesse documentário em ordem cronológica para você entender tudo. Se você não viu, eu vou... Mas sem zoeira, cara, eu não consigo sentir raiva desse cara, mano. Porra, cara, ele, sei lá, mano, ele foi o responsável por ter tido uma infância feliz. Tá certo que outras pessoas tiveram uma infância triste por causa dele... Mas, porra, a minha foi feliz, cara. Por causa dele, mano. Aí, que dilema. Eu gosto dele, cara.
Pô, ele fez Drake e Josh, fez iCarly, fez Brilhante Vitória, Sun Cat lá, Sun Kit, alguma coisa assim, sei lá. Pô, mano, o cara lançou só as pedradas, bicho. Semana passada foi lançado o documentário Quiron Set, expondo os abusos nos bastidores da Nickelodeon. E eu fiz um vídeo bem completinho contando os principais assuntos abordados nesse documentário em ordem cronológica pra você entender tudo. Puta, agora eu não sei qual que eu assisto, cara. Se eu assisto a resposta ao documentário ou se eu assisto o... E agora? Agora eu não sei, cara, qual que eu assisto. Ah, eu vou assistir aqui, ó, o escândalo... Também fica por dentro das tretas, saber o que foi dito. Foi lançado nos Estados Unidos um documentário muito polêmico e revelador chamado Quite Unset, sobre os diversos abusos cometidos dos bastidores da Nickelodeon, envolvendo produtores como o Dan Schneider, mas vários outros também. É, aquele esquema, cara, tipo, porra, mano, não sei dizer, cara. Eu tô tentando pensar em uma maneira de defender o cara, mas não tô conseguindo, então vou ficar quieto. Muitos ex-atores da Nick se pronunciaram com revelações chocantes, entre eles o Drake Bell, que deu detalhes do terror que ele viveu antes mesmo das gravações de Drake e Josh. Infelizmente, o doc não tá disponível no Brasil ainda, mas eu dei meus pulos e fui atrás daquele jeitinho. E hoje eu trago pra vocês as principais revelações, todas numa ordem cronológica e bem explicadinho, tanto para quem não sabe nada sobre o assunto, quanto para quem quer se atualizar com as novas informações. Já deixo o alerta de gatilho para violência e abuso. Ai, tem um gatilho! Uso, se esse assunto é sensível para você, porque eu tenho... Eu já tive o pau chupado quando eu era criança, eu já fui estuprado já. Sem zoeira, não é meme não. O primo viado mamou minha bola. Ah, eu vou ter gatilhos agora. O tema hoje é bem... Eu vou lembrar do boquete que eu recebi. Bem delicado, e óbvio que eu vou tratar da forma mais cuidadosa possível, mas ainda assim, a história por si só já é bem pesada. Dito isso, deixa eu me apresentar rapidinho. Eu sou a Debs e esse é o Desenrola Cinema, o seu canal de histórias e análises do mundo do cinema e da TV, sempre com um novo tema pra gente desenrolar. Se você gosta desses vídeos, já se inscreve, deixa o seu like, porque esse vídeo deu muito trabalho e eu tô trazendo aqui da melhor forma que eu posso pra vocês. Bora pro papo! A nossa história vai ser norteada pela trajetória do Dan Schneider dentro da Nickelodeon, mas quem é esse cara? O Dan Schneider é o maior produtor de TV da Nickelodeon, responsável por programas de maior... Cara, mulher sequinha assim, punhos, sei lá, mano, não me atrai não, cara. Ó, isso é só o osso, bicho. Sei lá, não é meu tipo, não. Sucesso, dentre eles, o show da Amanda, Kenan e Kel, Drake e Josh... Puta que o pariu, mano, adorava Kenan e Kel, cara. Nossa senhora, mano. Kenan e Kel adorava também. Zoe 101, iCarly, Victorious, entre outros. A gente vai falar sobre situações que ocorreram em praticamente todos esses programas aqui. Mas como tudo começou? Pouca gente sabe, mas o Dan Schneider começou sua carreira como ator nos anos 80 e 90. E em 1993, ele escreveu seu primeiro programa pra Nickelodeon, chamado All That, que era um... Não, sejamos sinceros também, né, mano? Tipo, o cara fez um nome lá, tipo, Nickelodeon não seria Nickelodeon sem ele. Programa de sketches de comédia, que foi o berço de alguns dos grandes atores da Nickelodeon, como o Kenan Thompson, o Kel Mitchell e a Amanda Bynes. E também o berço do próprio Dan Schneider, já que o programa foi um sucesso. Mas logo nesse início já existiam sinais de que esse cara podia ser bem estranho. A Katrina Johnson foi uma das atrizes de All That e contou que o set de filmagens com o Dan era maravilhoso no início. Ele ouvia as opiniões dela, criava um ambiente muito leve, sempre brincando, fazendo piada, e inspirava muito a sua equipe e o seu elenco, que era composto ali majoritariamente por crianças entre 8 e 15 anos. E que as coisas... Salve, salve, Teleste. Seja bem-vindo à live. ...iam tão bem que o Dan chegou até a prometer um programa próprio pra ela, chamado The Katrina Johnson. Ai, cara, isso daqui já tá manjado já, né, mano? Ô, eu sou diretor. Você tem uma carinha de ser modelo? Pô, poderia te ajeitar um programa, viu? Você poderia ser uma atriz bem famosa, hein? Mas... tem um porém. Tem que fazer um teste, né, pra saber se você tem as aptidões de uma estrela. Abaixa a calça e fica de quatro.
show. Mas isso foi só até ela começar a mudar. E um dia os pais da Katrina receberam uma ligação do Dan dizendo que ela estava muito gorda, que eles precisariam pensar no que fazer porque o programa já tinha uma personagem gorda e eles não poderiam ter outra com esse mesmo corpo. Ela era super ativa, praticava esportes, dançava, se alimentava bem, era só o corpo dela, gente. E os pais disseram, olha, ela tá saudável, não tem mais o que a gente possa fazer. Ok, passou. Mas depois o problema começou a ser a puberdade, o corpo dela se desenvolver muito rápido. Tipo, você faz um programa com pré-adolescentes e reclama quando eles viram adolescentes. Um outro caso que já indicava ali problemas com o Dan Schneider. Por isso que o Chaves era based, né, mano? Botou um tiozinho de 50 anos pra fazer uma criança e foi um maior sucesso. Em All That foi com o ator Leon Friesen, que trabalhou entre a quarta e a sexta temporada. Em um quadro, ele tinha que interpretar um super-herói chamado Noseboy, tipo garoto nariz. E ele veste essa roupa aqui. Se você olhar o... Ah, mano, tomar no cu, velho. O fato de que esses narizes no ombro da fantasia se parecem muito com um órgão genital. Não, eu nem reparei nisso, velho. Vai se fuder, mano. Eu reparei nisso daqui mesmo, tipo, na cara dele. Eu nem reparei no ombro, cara. Porra, falar que o ombro parece uma pica, nada a ver, mano. Eu não achei, não. Não, aí já é... não. Que esses narizes no ombro da fantasia se parecem muito com um órgão genital masculino, tudo começa a ficar um pouco estranho. E mais ainda, quando você descobre que ele espirrava uma gosma, que seria tipo um catarro, no rosto de uma mulher. E você pode até achar isso inofensivo ou dizer que a malícia tá nos olhos de quem vê, mas aqui a gente vai ver tantos casos como esse, em que o Dan Schneider cria piadas que sugerem outras coisas, que vai... Ah, mas tá, meu filho, anos 90, 80, 2000, porra, a gente tinha a banheira do Gugu, cara, que... Horário nobre, os meia de teta de fora, atriz pornô lá da Playboy caçando sabonete, tá ligado? Tinha atriz, cara, que pousava na Playboy com 16 anos de idade, não tinha? Pô, nada a ver também, cara. Os caras já querem julgar o cara pela época que era diferente. Olha eu passando pano pro maluco. Fica impossível você dizer que a malícia tá nos olhos de quem vê, a não ser que você seja muito ingênuo. E ainda em All That, a Katrina Johnson, que a gente já falou anteriormente, apresentou ao Dan Schneider uma garotinha muito talentosa e que ela disse que ele tinha que conhecer. Essa garotinha era Amanda Bynes, e assim que olhou pra ela, o Dan soube que ela seria uma grande estrela. Em 1996, com só 9 anos de idade, ela entra pro elenco de All That e 3 anos depois, em 99, já ganharia sua própria série e elevaria a Nickelodeon, a Amanda Bynes e o Dan Schneider a um outro nível de sucesso. O show da Amanda também era um programa de esquetes de humor protagonizados pela Amanda Bynes e também por outros novos atores ali, um tal de Drake Bell, Josh Peck e até uma Ashley Tisdale, sabe quem são? E para escrever as esquetes de O Show de Amanda, o Dan, obviamente, contava com o quê? Roteiristas. E dentro dessa equipe, ele contratou duas mulheres. Que de... Ah, o Monarco, eu não sou muito fã de pé não, cara. Tipo, na minha cabeça, mano, tem duas coisas que eu não curto. Um pé... Porque você anda no chão com ele, tá ligado? Você pisa no chão, é sujo. E um cu, que você caga, tá ligado? Dois bagulho que eu não consigo curtir não, cara. Dividiam um salário, sim. O Dan ainda pediu pra se referir a elas como as meninas e não pelo nome. Porra, essa mulher da Lagoa Azul ficou pelada no filme, cara. E ainda falava em tom de piada que não achava mulheres muito engraçadas. E nesse tom de brincadeira em que o Dan gostava de manter as coisas, é que ele soltava as frases mais absurdas disfarçadas de humor. Uma delas foi quando ele sugeriu lá na sala de roteiro, ah, Chrissy, não seria engraçado se você deitasse nessa mesa e fingir que tá se tocando? Ha, ha, ha. Ela disse que não e ele insistiu, sempre nesse tom de que se você não aceita a brincadeira... Ah, eu sou bom e velho, bunda e peito. O problema é você e não ele. E pensa ser uma mulher no emprego dos sonhos, num canal de sucesso como a Nickelodeon, no meio de um grupo de homens. Chrissy acabou demitida na última semana da primeira temporada e a Jenny chegou a denunciar para o conselho de roteiristas a diferença de salários entre homens e mulheres na mesma função. E o que aconteceu foi que o Dan descobriu e ameaçou ela dizendo que se ela continuasse, ele faria uma coisa que ela nunca mais trabalharia de novo. Quando eles foram começar a segunda temporada, ele chamou a Jenny e falou, é o seguinte, esse aqui é o acordo que eu posso te oferecer. Eu te dou um contrato de 16 semanas
mas eu preciso que você trabalhe até o final da temporada. Mas uma temporada inteira tinha tipo 27 semanas. Então ele queria que ela trabalhasse 11 semanas de graça, porque era todo o dinheiro que eles tinham. E ela aceitou. Mas depois de alguns dias em que eles trabalhavam ali na segunda temporada, o Dan teve uma reunião com todos os roteiristas homens e deixou ela do lado de fora da sala. Depois... Certo. Based. Não vi nada de errado e imoral. Ela foi convidada a entrar e todos os roteiristas que faziam o mesmo trabalho que ela estavam lá parados em pé e o Dan Schneider olhou pra ela e disse: vai, apresenta aí sua ideia pra temporada. Ela apresentou. E a resposta dele depois foi: viu, você não costumava trabalhar vendendo por telefone? E essa foi a gota d'água pra Jenny, que pediu demissão desse trabalho. Cara, eu tô entendendo porra nenhuma, cara. Quem que essa Jenny é? De 9 anos? É uma adulta? Quem que é essa? Mano, eu tô por fora, tô perdido, cara. Ela processou o Dan Schneider por discriminação de gênero, comportamento hostil e assédio, e ela seguiu em frente mesmo sabendo que isso acabaria com a carreira dela, mas ela apostou tudo esperando que valesse a pena e ela conseguisse barrar esse cara. O que não aconteceu. Dan Schneider continuou produzindo seus sucessos e dali pra frente o seu comportamento só iria piorar. Mais ainda, em O Show da Amanda, tem um outro nome que entra nessa história. Jason Handy. Ele era um assistente de produção que fazia um contato com as crianças e familiares, era quem deixava elas à vontade no... Então, cara, quem que vendia sexo por telefone? Tô perdidaço, cara. Tipo, começou falando da menininha lá de 9 anos, aí já mudou pra mulher que vendia telesexo. Parecia um mega parceiro, sabe? E aí uma garota chamada Brandy foi fazer uma participação especial em um episódio e eles conversavam no set normal. Depois de uma semana, ele mandou um e-mail pra ela falando sobre os programas em que eles estavam trabalhando, o que deixou a Brandy... E aí, Neto, salve! Super animada, né? E eles começaram a trocar e-mails, assim, sem problema nenhum. Até que um dia a Brandy começou a agir diferente e a mãe perguntou o que tinha acontecido. A menina começou a chorar desesperadamente e mostrou um último e-mail que o Jason tinha enviado pra ela. Era uma foto dele sem roupa, se tocando, e com uma mensagem dizendo que ele enviou isso pra ela saber que ele estava pensando nela. Cara, imagina do nada, mano, você recebeu um nudes de um cara de... Mano, o maluco era guardaço na época, bicho. Pra ele tirar a foto do pinto dele é uma proeza. A mãe da Brandy não ligou... Ah, então, Punz, ele era, né, mano? Só que a justiça decidiu que agora não é mais. Pra polícia, por medo ou sei lá, a Brandy saiu dessa indústria e nunca mais voltou. Mas segura essa informação, porque ela vai voltar pra nossa história daqui a pouco. Bom, a Amanda Bynes era o maior sucesso da Nick e tava crescendo, buscando outras personagens mais adultas pra além do perfil Nickelodeon. E ela fez filmes que foram o maior sucesso, como O Grande Mentiroso, Ela é o Cara... Tudo Que Uma Garota Quer e SOS do Amor. E o Dan gostava muito dela, eles eram super próximos. E aí, quando ela tava nesse momento mais maduro da carreira, com 16 anos, o Dan Schneider criou um programa pra ela chamado What I Like About You, que eu amava, era muito legal. E aqui no Brasil veio como Coisas Que Eu Odeio em Você. E a Amanda tava ali crescendo sob os holofotes, vivendo a vida dos sonhos, mas ainda tinha uma vida muito regrada dentro de casa. Os pais dela queriam impor alguns limites para tudo isso que ela estava vivendo e começaram a encrencar, em particular, com o relacionamento que ela tinha. E com uma boa garota rebelde com muito sucesso, a Amanda Bynes fugiu de casa e foi pedir ajuda para quem? Mano, eu basicamente assisti todos os filmes que ela lançou, cara, que passava todo dia na Globo. Dan Schneider. Ela pede ajuda pra ele bolar um plano pra que ela consiga se emancipar dos pais. Pra quem não sabe, se emancipar é conseguir se tornar independente por lei antes da maioridade. Pra que um jovem possa administrar seu próprio dinheiro, tomar as próprias decisões, ter as próprias responsabilidades, etc. Com isso, o Dan se envolveu na vida pessoal dela e da família muito profundamente. Mas o processo deu errado, o que desgastou pra sempre a relação deles, Dan e Amanda. E a partir daí ele decidiu se afastar da produção de Coisas Que Eu Odeio em Você e só assinava lá como criador e deixou outra equipe tocar. Enquanto isso, a série All That ainda tava no ar. Ela foi gigante, de 94 a 2005, e as polêmicas continuavam. A atriz Giovanni... Salve, salve, Ascensão!
Samuels e ator Brian Hearn relataram tratamentos diferentes dados aos atores brancos e aos atores negros. A mãe do Brian, que acompanhava ele, porque né, ele era menor de idade, e eu vou sempre lembrar vocês disso, de que todos eles eram menores de idade. Cara, eu ainda tô na parte do telesexo, mano. Quem era a pessoa que tava vendendo o ponto telesexo? Eu ainda não entendi, cara, essa parte. A mãe dele percebia todo o comportamento da equipe, reclamava, e eles sempre olhavam pra ela como aquela chata que enche o saco. Uma ocasião em que o Brian interpretou um rapper chamado Little Fetus, que significa pequeno feto. Então ele tinha que parecer um feto, né? Gente, o humor desse lugar. Ele tinha que usar uma fantasia que era um macacão da cor da pele dele. E ele ouviu... Então, Douglas, eu vi um trecho ontem, cara, na live do Super Bra, o próprio Dan, ele explicando, tá ligado? Que, tipo, a mina chegou pra pedir ajuda pra ele, pra poder fazer a emancipação. Aí ele se envolveu na treta do pai, da mãe, da filha, o cara saiu fora, tá ligado? Fala, mano, quero mexer com essa porra aí não. Aí os caras mirou nele, tá ligado? Tipo, aí que começou as acusações nele. Pelo menos foi isso que eu entendi, tá ligado? Aí essas paradas do nudes aí, mano. Pô, se tivesse do nada. Ó, pô, o cara mandou a foto de uma pica pra uma criança de 9 anos. Não é possível, cara, que só porque o cara é famoso que a polícia não vai ir atrás. Não é possível. Prenderam aquele maluco lá da ilha lá, o Jeffrey Epstein lá. Não ia prender um cara da Nickelodeon, mano. Ah, sei não, bicho. Alguém da equipe zoando, dizendo que o macacão devia ser da cor de carvão. A mãe dele chegou a reclamar dos comportamentos racistas da equipe pro agente do Brian, que sugeriu que ela ficasse quieta para que ele tivesse uma chance na indústria do entretenimento. Ele foi demitido em 2003, sem mais nem menos, mas a mãe diz que sabe que é por culpa dela, porque ela questionava muito e incomodava a equipe. O Brian nunca nem pôde se despedir da galera e meio que sem entender, culpou a própria mãe por ser insistente, porque, gente, ele era uma criança que estava só tentando viver o seu sonho. E esse era o caso de todas aquelas crianças que foram expostas a situações horríveis. Eram pessoas inocentes tentando viver o seu sonho. E tinham que fazer esquetes de coisas caindo na cara delas, açúcar e café que faziam elas engasgar, ou se cobrir de manteiga de amendoim. Cara, isso daí virou a cara da Nickelodeon, né, mano? Tipo, eu não assistia isso na época com tesão, com nada sexual. Sei lá, mano. Eu só fui ver isso daí com outros olhos depois que o povo começou a falar. Mas na época não via nada demais, não. Pra que cachorros fossem lamber, criança comendo escorpião. Tudo isso sendo planejado por um cara que assistia, dava risada e sentia satisfação por expor as crianças a situações nojentas que insinuavam coisas muito impróprias pra esse público. Menores de idade. E quando... Mano, essa mulher sabe o que acontece na TV brasileira? Só uma dúvida. Ela já assistiu uma TV Globinho? Quanto mais poder o Dan Schneider ganhava, mais abusivo ele se tornava. E aqui, você percebe que não era só o Dan. Foi criada uma estrutura na Nickelodeon em que muitas pessoas da equipe reproduziam comportamentos absurdos. Ainda no ano de 2003, as coisas começariam a ficar bem mais obscuras na Nickelodeon. Lembra que eu te falei pra guardar a história da Brand, que recebeu e-mails do Jason Hand, assistente da equipe? Pois bem, a mãe dela decidiu não procurar a polícia, né? Mas... Tá, não vou mentir, cara. Tem as cenas que realmente, tá ligado? Tipo, a Ariana Grande lá, tá ligado? A Ruivinha. Falando do irmão estuprador, vendedor de droga dela. A lambeira no dedão, tá ligado? Pô, aquela série lá, cara, é Sam e Kit, ou Sam e Cat, alguma coisa assim. Mano, aquilo ali é uma bizarrice, velho. Eu fui reassistir essa série depois de adulto, mano. Pô, o bagulho tem umas piadas cabulosas lá, cara. Uma sacada cabulosa. É um visual infantil, mas com umas piadinhas meio que adulta, tá ligado? Em 2003, a polícia procurou ela. Os policiais foram conversar com elas depois de encontrarem mais de 10 mil imagens de crianças em situações impróprias no computador do Jason. Você sabe o nome disso, né? Eu não vou falar aqui pro YouTube não banir o meu vídeo, mas é exatamente isso que você tá pensando. Ele tinha uma sacola com o nome da Brand, com cartas dela dentro, e tinha de vários outros jovens também, inclusive uma com o nome de uma criança de 7 anos e uma roupa íntima dentro. Como se não bastasse, a polícia encontrou um diário onde ele escrevia como ele se sentia, assumindo o que ele fazia, e até que tinha forçado beijos com um menor de 9 anos. Jason Hand foi sentenciado a 6 anos de prisão.
E só. Isso aconteceu em abril de 2003. A Nickelodeon seguiu em frente. Oh, por que que os caras nos Estados Unidos gostam tanto de pé de moleque, bicho? Mano, o cara lá, o bilionário, cara, mano, era trilionário. O cara criou uma ilha só pra fazer pé de moleque. Pelo que dá a entender, foi presidente, foi rainha, foi rei, foi... Foi o caralho a todo, caralho, mano. Ah, nada me tira da cabeça que é alguma coisa satânica. Nada. Até que 4 meses depois, um outro funcionário foi preso. Chegamos ao que talvez seja o caso mais absurdo dessa história. Brian Peck começou em pequenas participações na Nick em Good Burger e Kenan e Kel e se tornou um preparador de elenco. Então ele trabalhava diretamente com os jovens que adoravam ele, jogavam futebol, videogame, era super divertido, aquela mesma coisa. E como são muitas horas de trabalho, as pessoas acabam ficando muito próximas, vira todo mundo uma grande família. Então todo mundo ia sempre nos churrascos na casa do Brian e tudo mais, estava tudo bem. Então pensa o choque que foi para todo mundo quando um dia o Dan Schneider senta com as crianças, sem os pais, e diz que o Brian não vai mais voltar pro trabalho porque ele tinha sido preso, acusado de abuso, e que essas acusações foram feitas por um ator mirim. E pergunta se alguém ali tem alguma coisa a ver com isso. Todo mundo fica chocado em silêncio, até que o Dan diz, então ok, obrigada, vida que segue. Nem preciso me estender no quanto tudo tá errado nessa postura que ele teve com as crianças, né? É isso aí, Ascensão. Fazendo faculdade do quê? Dependendo da profissão que você tiver escolhido, vai virar um ótimo Uber. Tô zoando, cara. Você vai ter sucesso na vida aí, mano. Vai conseguir um ótimo emprego. Gente, já tá bem claro pra todo mundo que não, né? Que foi absurdo. Mas aí isso gerou maior caos, porque todo mundo queria saber quem era essa criança que tinha sido vítima do Brian Peck. Era um colega dele, gente. Como assim? O que tava acontecendo? Nesse momento, quem entra no documentário pra contar a sua história é o Drake Bell. E pela primeira vez, ele contou todo o horror que ele viveu na Nickelodeon. Bom, o primeiro trabalho do Drake na Nick foi em um show da Amanda. E a primeira temporada foi maravilhosa, ele se divertiu... Caralho, o bagulho parece mó Didi, tá ligado? Os trapalhões. Horrores gravando, recebia conselhos de atuação do Dan Schneider, era delicioso. E essas gravações aconteciam no estúdio da Paramount, onde ele lembra de ter essas experiências muito legais. Mas aí, pra segunda temporada, eles foram transferidos pra um outro estúdio da Nickelodeon, na Sunset Boulevard, onde ele conheceu o preparador de elenco, Brian Peck. Ele era um cara muito bem relacionado, já tinha trabalhado com Leonardo DiCaprio e agora dava treinos de atuação pra crianças. E aí ele disse pro Drake que daria essas aulas na casa dele. Uma casa muito legal, onde ele dava festas, era divertido, o pessoal ia lá e era tipo ir pra casa de um colega de trabalho normal. Eles se aproximaram muito porque tinham os mesmos interesses, o Drake se divertia com ele, mas o seu pai, que acompanhava ele nas filmagens, começou a perceber que aquele comportamento era bem estranho, intuição de pai. O Brian aparecia onde o Drake estivesse, ficava sempre muito próximo, tocando nele, abraçando, e foi deixando seu pai cada vez mais desconfortável com isso. Ele foi até a produção. Cara, mal com o pai beta também, né, mano? Pô, suspeita que tá acontecendo algo de errado com o filho e foda-se. E reclamou do comportamento do Brian, que ele não tava gostando nada daquilo. E a produção respondeu que o Brian era um cara gay e que era uma pessoa que se comunicava assim, tocando nos outros, que provavelmente... Não, relaxa, pô. Ele tá pegando o pau do seu filho porque ele é assim mesmo. Ele é extrovertido. Provavelmente o pai do Drake é que era um homofóbico. Sim, eles inverteram a situação totalmente. Eis que surge a proposta para estrelar o novo projeto da Nickelodeon, Drake e Josh. Os dois meninos já trabalharam juntos em O Show da Amanda, tinham uma química muito boa em frente às câmeras, seria o projeto perfeito. E o Brian, percebendo que o pai estava na cola dele, observando tudo o que ele estava fazendo, começou a tentar afastar o Drake dele. Falando que o pai roubava o dinheiro dele, que era ruim para a carreira do Drake, que ele tinha que se livrar do pai, que o pai não devia ser agente dele, e pronto. Cara, será que alguém mandou essa pra Larissa Manoela também, mano? Até que o Drake começou a acreditar nisso. Nesse momento, a família dele estava muito desestabilizada, os pais não se davam bem, e foi o momento perfeito pro Brian entrar no meio disso. Ele se aproximou da mãe do Drake, colocando um monte de coisa na cabeça dela contra o pai, até que o Drake decidiu que não queria mais que o seu pai fosse o seu agente. Ah, velho, vai tomar no cu, mano. Vai tomar no cu, bicho. Tá muito mal contado essas histórias aí. Tá muito mal contado. O cara tava sofrendo assédio.
Aí o pai tava preocupado. Aí o filho ficou do lado do assediador e a mãe também. Porra. Ele entregou para a mãe todos os contratos, contas bancárias, para que ela administrasse a carreira do filho. Mas a principal coisa que ele fez foi, presta atenção, ele disse para ela, nunca deixe o Drake sozinho com o Brian Peck. Sério, tô toda arrepiada. Mas a essa altura, a mãe já tinha sido totalmente manipulada pelo Brian. Eles estavam ali nas últimas preparações pra gravar Drake e Josh e rapidinho o Brian assumiu o comando da carreira do Drake e foi entrando totalmente na vida dele, até começar a convidar o Drake pra dormir na casa dele. Ah, porque tá tarde, é melhor que você durma aqui. Cara, eu queria assistir esse documentário, mano. Eu queria saber se tem provas ou se é só falação. Falar, qualquer um fala. Queria saber se tem prova. Que hoje, amanhã eu te levo embora, ou qualquer desculpa que ele pudesse inventar. E isso aconteceu uma vez, duas vezes, até... Não, Punz, o que eu percebi até agora é que, tá virando um bagulho recorrente, tá ligado? A menina lá, que reclamou que sofreu abuso, foi pedir ajuda pro abusador pra poder fazer emancipação, pra se livrar dos pais. Agora o Drake, que também foi pedir ajuda pro cara pra se livrar do pai. Porra. É que começou a virar uma coisa recorrente. Em uma determinada manhã, a vida do Drake virou um inferno. Ele tinha 15 anos na época, estava dormindo no sofá da casa do Brian, como de costume, e acordou com o Brian molestando ele. Ele ficou completamente em choque, não conseguia simplesmente fugir, não sabia o que fazer. Era o cara que administrava a carreira dele, gente. E ele só congelou. E o Brian ficou se desculpando, falando não sei o que deu em mim, passei do limite, isso nunca mais vai acontecer de novo. Errei, fui moleque. Desculpa, tava bêbado. Novo, pediu mil desculpas. Drake, absolutamente em choque, guardou tudo isso dentro dele e manteve em segredo. Nesse ponto, o Brian já tava tão dentro da vida dele que convenceu a mãe de que ele é quem devia acompanhar o Drake nos ensaios, passagem de roteiro, cercando o menino cada vez mais e sempre, de alguma forma, o Drake ia parar na casa dele. A coisa piorou muito. Ele conta que os abusos foram aumentando e se tornando cada vez mais violentos. E durante a entrevista pro documentário, ele mega abalado, nem consegue colocar em palavras o que ele viveu e só diz assim, imagina a pior coisa que uma pessoa pode fazer com a outra em termos de violência sexual. Foi isso que aconteceu muitas vezes. E ele se sentia preso numa situação que não tinha pra onde fugir. Até que ele começou a namorar uma menina e passar todo o tempo na casa dela, porque era onde ele se sentia seguro. E um dia ele tava lá e o Brian queria levar ele pra Disney. Era uma coisa que eles faziam bastante. E o Drake não atendeu a ligação. Ele continuou ligando mil vezes e o Drake não atendia. Aí ele começou a ligar na casa da namorada ininterruptamente. Gente, olha o nível disso. Até que a mãe dela atendeu, passou o telefone pro Drake, que deu uma desculpa de que tinha outros planos, ia ficar em casa e desligou. O Brian ficou revoltado e voltou a ligar de novo e de novo. Até que a mãe da namorada, anja perfeita, chamou o Drake em particular e perguntou o que é que tá acontecendo aqui. E ele tentou... Não, o pai foi o único que tentou fazer alguma coisa, né, mano? Minimizar a situação, dizendo, ah, não é nada, a gente trabalha junto e tal. E ela insistiu, falando, não, um homem de 40 anos não liga aleatoriamente pro namorado da minha filha desse jeito. E ele não contou tudo, mas ela, perfeita, ligou pra mãe do Drake e falou, amanhã eu tô levando seu filho na minha terapeuta, ele precisa conversar com um especialista porque tem alguma coisa acontecendo e eu acho que ele pode estar em perigo. Que... mulher. E ele tava tão assustado que mal conseguia falar com a terapeuta, tentou minimizar a situação de novo, porque o que o Brian fazia era uma manipulação psicológica tão grande e conseguia dominar todo o universo do Drake a ponto dele achar que era melhor deixar tudo isso em silêncio. A pressão era tanta que um dia o Drake não aguentou e em uma ligação com a mãe ele explodiu e contou tudo o que estava acontecendo. A mãe dele ligou para a polícia na hora, eles vieram, interrogaram o Drake e uma investigação começou. Foi muito difícil porque ele teve que dar todos os detalhes do que tinha acontecido, reviver toda a situação. Tá, e até agora, cadê o Dan Schneider? Até agora o cara tá inocente.
para uns policiais que ele nem conhecia. Eles fizeram o Drake ligar pro Brian para tentar fazer com que ele admitisse tudo que tinha feito. Sim, a vítima ligar pro agressor para tentar conseguir uma confissão. E o Brian atendeu, o Drake fingiu que era um grande desabafo, que ele tava muito abalado, tentando entender por que aquilo tudo tinha acontecido. E por sorte, o Brian começou a confessar tudo, mas no meio da conversa perguntava se eles estavam sendo gravados. E era um mix de emoções tão grande, ao mesmo tempo alívio e medo do que ia acontecer ali. Foi um nível de estresse tão grande que o Drake começou a perder cabelo com 15 anos. Caralho. Então, ficou calvão. Em 2003, o Brian foi preso pelos crimes que cometeu contra o Drake, mas como ele era menor de idade, a sua identidade permaneceu anônima pra mídia e o seu nome foi alterado no processo. Dan Schneider ligou pra ele e perguntou se ele tinha a ver com isso. Os dois eram muito próximos, o Drake confiava no Dan, foi honesto com ele, disse que sim. E o Dan respondeu que ele não precisava falar mais nada, perguntou se ele estava bem, se ele precisava de qualquer coisa. E tudo isso aconteceu antes de eles começarem a filmar Drake e Josh. As gravações começaram umas 2 semanas depois que o Brian tinha sido preso, e foi uma distração, porque era um set de filmagem divertido, só que ao mesmo tempo, ele meio que engoliu tudo que ele viveu, sem processar esse trauma, sem o acompanhamento necessário e sem o tempo necessário. Em seguida, ele já voltou pro lugar onde ele trabalhava todos os dias com o seu abusador. Tudo foi ficando demais pra ele, e ele foi buscar o seu alívio no álcool e nas drogas. Quando saiu a sentença do Brian, o que todo mundo esperava é que ele fosse condenado e nunca mais pudesse trabalhar com crianças ou em Hollywood na vida dele, certo? Mas não foi isso que aconteceu. Em outubro de 2004, aconteceu o julgamento. O Drake compareceu com a família e as gravações do tribunal foram mantidas em sigilo. Ele conta que quando ele chegou lá, o lado do tribunal onde ficavam as pessoas da defesa do Brian estava lotado. E o lado dele, a vítima, só tinha ele, o pai e a mãe. É, né, Eduardo? Vai ver quanto que custava o salário do cara por episódio. Aquele maluquinho lá, mano, do 2 Homens e Meio, o Jake, eu acho que o salário dele já passava dos milhões por episódio, cara. Vai saber quanto esses caras não ganhavam. Statement to everyone in the room. I looked at all of them. And I just said, how dare you? And I said, caramba, o cara não envelheceu, né, mano? Tá mesma cara, bicho, de quando ele fazia Drake e Josh. You will forever have the memory of sitting in this courtroom and defending this person. And I will forever have the memory of the person you're defending violating me. And doing unspeakable acts and crimes. And that's what I'll remember. Brian foi sentenciado a 16 meses de prisão. Sim, 16 meses. Recebeu 41 cartas de apoio, que são cartas enviadas ao juiz pedindo uma redução de pena e apontando justificativas. Em geral, elas diziam que o Brian tinha sofrido muito, que ele se arrependia de qualquer erro cometido. E algumas outras cartas iam além e culpavam a vítima, dizendo que o Brian foi tentado a fazer o que ele fez. E teve até uma assistente de palco chamada Beth Corral, que disse que seria um prazer trabalhar com ele de novo. E ela... Caralho. Trabalhou. Porque sim, depois de tudo isso, o Brian voltou a trabalhar com crianças numa grande emissora. Então, logo logo, o Raulzito tá na quebrada de novo, fazendo vídeo pro YouTube. E foi contratado pela Disney pra trabalhar em Zack e Cody, Gêmeos em Ação. Não sei nem como continuar. Sei sim, em 2005... Pô, pior que aquela série do Zack e Cody sempre me passou uma vibe meio de boiola mesmo. Outro funcionário da Nickelodeon foi preso por molestar uma criança, Ezel Channel. Então, Punz, até agora, pelo que eu entendi, o único crime do Dan Schneider foi tirar foto do pinto e mandar pro e-mail de alguém, tá ligado? Até agora, de errado que ele fez foi só isso, mano. Mandou uma piroca no e-mail.
disso, a Nick só cresceu com muitos outros programas de sucesso e uma nova era de estrelas. Zoe 101, iCarly, Victorious, Sammy Cat e o Dan Schneider se tornando cada vez mais poderoso e as cenas cada vez mais bizarras nas séries. Zoe 101, a atriz Alexa Nicholas interpretava a personagem Nicole e depois saiu da Nickelodeon falando diversas vezes sobre o tratamento abusivo que os atores recebiam no set de filmagem. Ela fala no documentário sobre como a sua personagem, a Nicole, só existia para agradar o público masculino. E voltando àquela coisa das cenas bizarras, ela fala de um episódio de Zoe em que ela tava com dificuldades de abrir um geladinho. E quando ela consegue... Nossa senhora. Espirra na cara da Zoe. Nossa senhora. Tá, isso daí é foda. Jamie Lynn. E que durante a gravação dessa cena, eles pegam uma seringa e espirram o negócio na cara da Jamie, enquanto atrás da câmera, o Dan Schneider dava risada e ela ouvia os garotos, que ela não cita nomes, rindo e dizendo que aquilo era exatamente o que você tá pensando. A malícia não tá nos olhos de quem vê, tá na intenção de quem faz. E em Brilhante Vitória... Cara, imagina, mano. Pô, velho. Imagina essa cena aqui, ó. A mulher desse jeito... Aí de fundo isso daqui, ó, quer ver? Tipo, tá no meio da gravação. Vai vendo. No meio da gravação acontece isso daqui. Aí de fundo só escutando o Dan Schneider lá. Zé Américo. Cadê? Um abraço pra você. Parabéns, Zé. Vai ser pai de novo. Você. Ai, caralho. Segue, espirra na cara da Zoe, da Jamie Lynn. E que durante a gravação dessa cena, eles pegam uma seringa e espirram o negócio na cara da Jamie, enquanto atrás da câmera, o Dan Schneider dava risada e ela ouvia os garotos, que ela não cita nomes, rindo e dizendo que aquilo era exatamente o que você tá pensando. A malícia não tá nos olhos de quem vê, tá na intenção de quem faz. Em Brilhante Vitória, isso atingiu um outro nível, com cenas horrorosas da Ariana Grande em situações super constrangedoras que não tem como olhar e não ficar incomodado. Cara, pior que quando eu era criança, eu era apaixonado nessa menina, velho. Juro pra você, cara, foi meu amor de infância. I'm thirsty! É um sadismo, uma nojeira escrever essas coisas para meninas adolescentes encenarem. E de alguma forma, as meninas sempre tinham seus corpos explorados ou eram colocadas nessas situações que insinuavam coisas a mais que eram transformadas em piada. E quando toda a polêmica em cima do Dan Schneider começou a ficar pública, as pessoas também apontaram um certo fetiche que ele tem por pés. Sempre colocando em evidência das suas séries de um jeito malicioso ou estranho e... E por trás das telas, o comportamento era ainda pior. Nossa senhora. O Dan fazia brincadeiras que claramente deixavam as pessoas desconfortáveis. Você tem vários vídeos em que os atores não estão gostando do que ele faz, mas não dizem nada porque o cara é o dono de tudo. Ele sempre pedia pra alguém fazer massagem nele, geralmente uma mulher, e ele chegava até a enviar mensagens pedindo pra alguém ir lá fazer massagem nele. Ao mesmo tempo, rolavam muitas humilhações. Em 2022, a Jenna McCurdy, atriz de iCarly e de Sammy Cat, lançou um livro chamado Estou Feliz Que Minha Mãe Morreu. Mano, essa mina aí parece que ela foi a que mais sofreu, cara, porque parece que foi a mais traumatizada que... Porra. Ela narra uma vida de abusos cometidos pela própria mãe, o que é um assunto muito profundo e que rende um vídeo próprio, não vou falar sobre isso aqui agora. Mas além da mãe, nesse livro, ela se refere a um cara na Nickelodeon que ela chama de O Criador, que todo mundo sabe que se trata do Dan Schneider. E menciona tudo isso que a gente já falou aqui, do desconforto no set, desrespeito... E chamaram ela pra participar da nova temporada de iCarly. Ela falou, não, nem fudendo, sai fora, pão no seu escuro. E as piadas humilhantes, abusos, gritos e ameaças no set. Durante as gravações de Sammy Cat em 2014, o Dan Schneider começa a ser investigado por abuso psicológico no set de filmagens. E a Nick proíbe ele de interagir diretamente com o elenco da série. Então ele não podia chegar perto das crianças, mas ainda podia ser o criador. Porque a Nickelodeon não queria perder a sua mina de ouro, afinal de contas.
Em 2017, surge o movimento Me Too, que denuncia pessoas poderosas da indústria por abuso em ambientes de trabalho. E as vítimas começam a sentir uma abertura pra finalmente começar a falar sobre isso. E essa... Mano, se for pra pensar, pô, imagina só o Yude lá do Bom Dia Companhia do SBT, o Yude Tamashiro, o PlayStation. O cara adolescente, quase criança, se afundando na cachaça, nas drogas, pá. Será que acontecia algum teste do sofá também no SBT, mano? A Priscila agora aí do nada se rebelou aí e escaralhou também, tá ligado? Será que rola no SBT? A pressão chegou até a Nickelodeon e em 2017 foi aberta uma nova investigação contra o Dan Schneider, que foi demitido de vez por comportamento abusivo no set. E é muito triste pensar que muitos desses atores que eu citei aqui, que foram vítimas desses predadores na Nickelodeon, nunca mais voltaram para a televisão, tiveram histórias que envolvem vícios e saúde mental muito debilitada. Amanda Bynes, Drake Bell, Adnan McCurdy, Alexia Nichols são alguns desses atores que hoje são adultos e finalmente num processo de recuperação, se é assim que a gente pode chamar, estão revendo a sua trajetória e o quanto foi... Oh, e o dia ele falou, Jonas Davidson, que ele foi na suruba, cara, com patati patatá. Imagina, mano, você ia no rolê, mó na casa de swing com patati patatá. Problemático e criminoso o que eles viveram nos seus ambientes de trabalho, a ponto de se expor e falar publicamente sobre isso anos depois. O Drake, inclusive, se envolveu em uma polêmica parecida. Ele foi preso acusado de enviar mensagens impróprias para uma pessoa menor de idade. Segundo ele, a mídia transformou em algo que não era, nunca existiu nada físico, mas ele assumiu ter enviado essas mensagens. Pois ele desapareceu, literalmente foi dado como desaparecido nos Estados Unidos e foi encontrado um tempo depois, sem muitas informações, mas agora no documentário ele conta que poderia ter sido o fim da vida dele. Amanda Bynes voltou a ser notícia depois de surgir irreconhecível anos depois de lidar com vício em drogas e em álcool. Ela chegou a viver sob uma tutela da sua família, assim como a Britney Spears, passou por muitos problemas psicológicos e ressurgiu agora criando um podcast no final do ano passado que deixou todo mundo na expectativa de que pudesse ser um retorno dela pra mídia. Mas ele teve um único episódio que, de qualquer forma, tá disponível no YouTube pra quem tiver interesse em ouvir. Eu ainda vou fazer um vídeo só sobre a história da Amanda, porque muita coisa aconteceu com ela depois da Nickelodeon. Me conta o que vocês acharam desse vídeo. É muito chocante pensar em tudo que acontecia por trás das câmeras enquanto a gente se divertia assistindo essas séries que marcaram a nossa adolescência. Como a história se repete com tantos... É, mano, até agora, então... Dan Schneider inocente. O crime dele foi fazer a gente feliz. Se fazer as pessoas felizes é crime, ele é culpado. Não abusou de ninguém, não. É lógico que ele tinha uns gostos meio estranhos, fazia as pessoas passar por um papel meio estranho. Mas, no caso, o culpado é o pai e a mãe das crianças lá, das adolescentes que deixava. Dan Schneider inocente. Oi, meu programinha lá no NVP, mano. Vocês já viram já? Não, não é aqui não. Não é aqui não. Cara, eu tenho que fazer uma live, cara. Nesse canal. Eu acho que eu vou fazer sexta-feira. Hoje é que dia? Hoje é quarta, quinta eu trabalho. Sexta-feira acho que eu faço uma live lá. Vai ser uma livezinha simples, tá ligado? Lendo os relatos ao vivo. Pô, depois que eu mudei a capa, aumentou as visualizações. Tinha travado em 400. Tá chegando em 600 agora. Morar com o Eduardo porque ele é rico pra caralho. Mas mesmo assim, o que vocês preferiam? Continuar sendo amigo do cara? Esse vídeo aqui em questão, eu editei, cara, tipo... Sem tempo, tá ligado? Teve uma hora aqui, cara, que eu comecei a fazer umas gracinhas. Dando zoom, retirando zoom, botando uns memes. Mas, cara, a hora passou assim, ó, num estralo de dedo. Era pra mim ter lançado o vídeo no sábado. Mas eu tava todo fudido, tá ligado?
Tudo fudido. Falei, domingo eu gravo. Acordei domingo, 8 horas da manhã, pra gravar. Steelbaroner mandou R$1. Opa. Tem um pouco a ver com o tema. Já vejo, já. Obrigado, tamo junto. Eu falei, 8 horas da manhã, falei, vou gravar. Aí assisto uma série aqui, jogo um Stardew Valley ali, aí eu vejo um YouTube aqui, aí quando eu vou ver já é meio-dia. Puta que pariu, já é meio-dia, tem que trabalhar, não gravei ainda pra ter lançado ontem. Aí eu fui gravar, tipo, 2 horas da tarde, tá ligado? Eu fui começar a editar 3 horas da tarde. E 4:30 eu tinha que me arrumar pra trabalhar. Eu editei no foda-se, na maior correria. Eu tenho que parar com isso, mano. Tenho que parar com isso, cara. Nossa, eu tenho que tirar um dia da minha vida na semana. Falar, hoje farei isso daqui. É isso daqui que eu vou fazer. Eu vou fazer isso, mano. Vou tirar um dia. Vou gravar já logo uns 4, 5, 6 episódios, tá ligado? Eu já vou deixar editados uns 6 episódios. Vou deixar lá quietinho lá e vou soltando aos poucos pra não ter essa dor de cabeça, mano, essa correria toda. Cabra, vendo ele ser corno. Ô, tomando cu, mano, fiquei com uma franjinha depois que eu cortei o cabelo. Não sai essa porra. Ou perder um amigo e ficar com fama de linguarudo. Porra, bicho. Deixa eu pensar, mano. Ah, mano, acho que eu não contaria não, cara. Tipo, é o seguinte, cara. Se a mina faz esse tipo de coisa... Ah, não sei. Então, mano, o básico pra mim, eu digo, é o que eu fazia no canal de Mauá. O que eu tentei aplicar aqui, tá ligado? Tipo, mexer no Zoom, mexer com meme, esses bagulho, colocar imagem, é o básico. E é o que eu tava com preguiça de fazer. Não é preguiça, mano, é... Eu não sei o que... Mano, não era preguiça, cara. Não era preguiça. Era meio que um sentimento, tá ligado? De, sei lá, mano, de derrota, tá ligado? Falar, ah, mano, o bagulho não vai dar certo, cara. Que perca de tempo fazer essa porra. Tipo, tá ligado, mano? É um, sei lá, bicho. Mano, não sei. Eu acho que não deveria contar, não, mano. Foda-se, tá ligado? Porque na maioria das vezes o cara tá apaixonado. Eu pensei nesse assunto aqui, rapaziada. Eu cheguei na conclusão que não deve se contar, não. Você não pode contar. O cara tá apaixonado, o cara vai ficar do lado da colher, você vai perder o amigo, vai ficar com fama de mentiroso, às vezes até de talarico. Tá ligado? Não conta, mano. Ah, meu amigo tá sendo corno. Deixa ele ser corno. É um evento canônico na vida de um homem. Deixa. Ó, esse vídeo aqui foi o Steel Barone que mandou, viu? Se estiver ruim, se for chato, você xinga em ele. Aviso. Apesar desse vídeo se basear em personagens populares de filmes, séries, desenhos e animes, o conteúdo mesmo... Nossa, cara, o Didi hoje em dia tá decadente, hein, mano. A mulher dele lá, cara, estragou a vida do cara, mano. Estragou. Tá mantendo ele em cativeiro lá. Só sugando a grana dele. Não contém análises críticas, linguagem e humor que não está focado em um público infantil. Se você quer assistir ou... Não, ô Punhos, não contaria não, cara. Juro pra você, velho. Imagina você, Punhos. Você encontrou a pardinha perfeita, cara. Perfeita, mano. Mãe solteira do jeito que você gosta. O filhinho te adora, mano. Te chama de pai. Você compra danoninho pra ele todo santo dia. Você tá vivendo conto de fadas. A vida é perfeita, tá ligado? O que você sempre sonhou. Você acorda de manhã, dá graças a Deus pela existência da mulher. Aí um dia chega lá o Peçanha. Porra, Punho, não é por nada não, cara. Mas eu vi sua mulher, mano, saindo do motel com outra, hein. E não é de hoje, cara, que eu tô percebendo uns comportamentos estranhos. Mano, aí você já vai ficar puto na hora, tá ligado? Pô, vai tomando seu cu, Peçanha. Tá tirando, mano, é minha mulher, cara. Você tá maluco? Você acha que ela faria um bagulho desse comigo, cara? Qual que é a sua fita? Quer estragar meu relacionamento pra quê, mano? Você quer pegar minha mulher? Você tá maluco? Não aguenta ver a felicidade dos outros? Mano, tá ligado, velho? Ia ser um papo assim, velho. Não. Foda-se. Não, fica a critério seu.
Didi. Gugu. Olha, eu acho difícil você que nasceu entre os anos 70 e anos 2000 não ter assistido pelo menos um dos seus quase milhares de filmes. Sério, são tantos filmes... Cara, eu nunca gostei do Didi, velho. Juro pra você, mano. Na época da Globo lá, cara, o Didi tinha uns programas dele lá de domingo, de sábado. Eu sempre odiei, mano. Um bagulho mó sem graça. Eu gostava de ver a Praça Nossa. Eu gostava até de ver aqueles carinha lá do exército lá, mano. Esqueci, mano. O Bananinha, tá ligado? Achava da hora o Bananinha. É... Zorro Total. Mas, porra, velho, Didi, mano. Sempre foi uma bosta, velho. Nunca gostei. Que deixaria a Marvel com inveja. Eles passavam na sessão da tarde, eram vendidos nas banquinhas de camelô. Didi era como se fosse os youtubers famosos que fazem filmes hoje em dia, fazendo sucesso durante anos com programas como Os Trapalhões e A Turma do Didi. Mas dessa porrada de filmes protagonizados por Renata Aragão, tem um que me chama a atenção até... Nossa, velho! Puta que pariu, mané. Esse daqui eu assisti, cara. É um clássico. Não é um clássico de ser bom. É um clássico de ser bizarro, mano. Cara, eu adolescente, cara, assistindo esse filme, eu parei pra me questionar, cara. Pô, mano, peraí. O cara tem 50 anos de idade, virou uma criança. A mente dessa criança é de um velho de 50 anos. Que se apaixona por outra criança. E tem meio que uma lore, tá ligado? Um relacionamento amoroso de um cara de 50 anos com uma criança. De porra. Hoje. Não só porque eu assistia muito ele na infância, como também é um dos mais perturbadores. E eu não estou de zoeira quanto a isso. E no vídeo de hoje eu vou estar mais uma vez me auto-torturando assistindo mais um filme da Globorola Filmes. Que pra quem não sabe, no vídeo passado eu fiz uma review do filme Obscuro da Xuxa que eu desenterrei da infância de todo mundo. Por favor, se puder, deixa o like maroto aí, porque, né, eu acho que eu mereço, depois de tudo que eu vou passar aqui. Comenta qualquer coisa aí, que eu adoro ler suas opiniões, isso não é ironia. E... bora! Didi quer ser criança. Nossa, cara, que filme bizarro. Ai, cara, deveria até assistir essa porra na Twitch, mano. Agora eu não sei se a Globo derruba, se não derruba. Puta, mas eu devia assistir, cara, na Twitch esse filme. Esse filme foi lançado em 2004 pela mesma empresa que lançou todos os filmes da Xuxa. O filme começa com o Didi jogando bola com as crianças e pedindo doces. Olha. Caralho, velhão já se enturmando já com a molecada, bicho. Porra, isso daqui me lembrou, sabe o que, mano? Um gordaço, cara, que tinha lá na minha rua lá, mano. Tipo, ele era dono do mercadinho, tá ligado? Não era nem... Cara, já tinha dois pedófilos, mano, na minha rua. Tinha um que era dono do mercadinho e tinha um que era um gordaço que ficava sentado na rua lá o dia inteiro, tá ligado? O dono do mercadinho, mano, toda vez que você passava lá, ele só ficava lá sentado no banquinho dele, olhando a construção dele, tá ligado? A obra dele que ele criou na vida dele. Mano, todo dia tinha uma criança sentada no colo dele. Todo dia, cara, tinha uma criança sentada no colo dele. Juro pra vocês, cara. Ele acariciando a coxa dela, assim, tá ligado? Como se fosse a coisa mais normal do mundo. Eu tenho que lembrar aqui, né, que ele é um senhor de idade. E numa situação normal, isso seria num tanto bizarro. Ele tem o quê? Síndrome de Peter Pan? Mas beleza, aí começa a aparecer os créditos iniciais do filme. E... caralho, essa porra não acaba não? Mano, não acaba, mano. Mano, cara, não acredito. São 3 minutos inteiros só nessa cena. Bem que eu tava estranhando que não tinha toda aquela enrolação no começo, como geralmente todos os filmes brasileiros têm de... ah, patrocina, apoio, sei lá o que, que demora 2 minutos pra acabar. E na moral, acho que isso aqui é pra torturar as crianças, né, que vão ficar com vontade de comer doces. E o pior, ainda é uma má influência, né, porque doce faz mal. Te engorda a ponto de você ficar com 3 queixos. Mas beleza, depois dessa enrolação doçante... Pior, né, Jonas? Assistir esse vídeo aqui depois de ver o vídeo da Nickelodeon, mano, só piora a situação. Vemos o Didi no shopping. Putz, grila. Ah, vai ele fazer merda. Como esse é um filme de comédia, eu acho que era pra ser engraçado ver ele roubando patinete, destruindo lojas e agindo como um débil mental. Nesse filme também vemos que ele trabalha em uma fábrica de doces, onde a...
Mano, olha que divertido, criançada. Sou um velho fracassado que não consegue nem trabalhar. Olha que diversão. Que exemplo de senhor de idade. Aparentemente ele não sabe fazer nada além de provar doces. E é claro, fazer mongolices. Aparentemente essa fábrica está aí na falência. Também, né? Quem é maluco de empregar um cara que não saiu do jardim de infância? Mas o motivo mesmo é por causa da concorrência, que joga sujo fazendo doces artificiais cheios de produtos químicos que fazem mal às crianças. Literalmente, balas radioativas. É que o material usado para fabricar as balas é o material radioativo e a venda é proibida. A criança gosta mesmo de porcaria. Olha, nesse... Não deixa de ser verdade, né? Que os caras colocam petróleo na comida. Não tá errado. Ainda no filme, vemos mais uma vez Didi agindo como um débil mental. Ué, punhos, manda vir então aí. Nem doeu. Vandalizando barracas e painéis publicitários. Eu não sei se você percebeu, mas o Eugênio dos Mutantes também tá nesse filme. Como se já não bastasse ele tá no filme da Xuxinha, né? Parece que ele é uma assombração. Que violão, cara. Que violão, minha namorada, respeito. Quê? Ele tem uma namorada? Mano, não lembrava que ele tinha uma namorada. E por quê? Ela é retardada. Assim, eu sei que eu não devia julgar o gosto das pessoas, mas por que diachos uma mulher bonita dessa se interessaria por um velho carcomido desses que age como uma criança com retardo mental? Que nem sequer dá atenção a ela, olha só como ele tá comendo a outra com os olhos. Eu dou um conselho a você. Mais vale um homem feio na mão do que dois bonitos se beijando. Nossa. Aí você tem um ponto, cara. Aí você tem um ponto. Essa piadinha não pegaria bem nos dias de hoje. Nesse filme vemos que enquanto o Didi sonha em voltar a ser criança, o filho do Selbit sonha em virar um adulto pra poder pegar a mulher. Paz, eu te dou um conselho. Olha, aproveita enquanto... Nossa, cara, se for o que eu tô pensando, vai rolar uma talaricagem, bicho. Caralho, mano, que filme errado, mano. Que filme errado. Você é criança, você pode brincar sem responsabilidade nenhuma, porque a tua infância nunca mais vai voltar. Olha, eu acho que esse foi o único conselho bom que esse filme deu até agora, apesar de eu achar bizarro ele levar esse conselho ao pé da letra. Ainda no shopping, Didi encontra um menino querendo comprar uma pipa, mas ele não tem dinheiro. Então o menino vai embora triste. E logo em seguida vemos Didi trazendo a pipa que o menino... Plot twist, ele roubou. Ele roubou a pipa. Tanto queria. Agora sim. Eu me pergunto, será que ele comprou a pipa ou ele roubou? Caralho, mano, é o mesmo pensamento. Por que o filme não deixa isso claro, né? E nesse filme, Didi é um cara pobre que não tem onde cair morto. E dada a personalidade dele, eu não duvidaria. Moço, deixa eu ir que eu vou a pé e demoro mais de meia hora pra chegar em casa. Aí depois eu paro a rota, né? Pego o neguinho. Aí o filho da puta, esse pipa aí. Ah, o tiozinho te deu o caralho. Só os tapão na cabeça do moleque, tá ligado? Foda-se. Não é a pé não, vou te levar em casa. Presente de aniversário. Vambora, moleque. Nossa, que cena feliz, hein? Um menino aceitando carona de um estranho. Ele nunca viu na vida. Ou seja, gente, não tem problema você aceitar doces de estranhos ou qualquer outro presentinho pra agradar uma criança. E não tem problema você aceitar que ele te dê uma carona. Mesmo que você nunca tenha visto ele na vida. Mano, a única pessoa, cara, que soube usar velho pra ser criança e não ficou estranho foi o Chaves. O único. Ok, né? Enfim. Punhos Divinos mandou 15 reais. Caralho. Pra ficar tranquilo, meu ursinho blau blau. Caralho, 15. Oh, eu pedi 20, hein? Você esqueceu de 5 aí, hein? Se eu fosse, você mandava de novo. Pô, mano, obrigadão. Tamo junto, cara. Tamo junto. Valeu. Tá contribuindo pro Peçanha em arrumar a moto e comprar uma pasta térmica. Tamo junto, cara. Valeu. Ele leva o garoto pra casa. Enquanto isso, uns moleques do nada começam a vandalizar o carro dele. Deus do céu, isso é maldade. Caralho, um Chevetão ainda? Juvenal, o que fizeram com você? Assim, o carro tem nome. As coisas já estão ruins lá na fábrica. Agora eu fiquei sem poder me locomover. Essa cena parece ser meio triste, né? Mas aí do nada... Cara, pior que eu tô em conversa com a minha moto, mano. Que bizarrice. Às vezes eu acendo um cigarrinho, né? Eu vejo minha motinha ali vazando óleo. Ou olho pra ela, ô minha filha. Me desculpa, mas aguenta mais um pouquinho. Aguenta só mais um pouquinho. Logo, logo, as coisas vão dar certo aqui pra mim. Eu vou te arrumar. Você vai ficar arrumadinha. Mas, por favor, resista até lá. Parece um cara oferecendo carona pra ele, porque, sei lá, todo mundo nesse filme é amigo do Didi. E lá vai ele fazer merda de novo.
anestasia. Deve ser remédio pra azia. Olha, eu tenho que admitir que eu achava essa cena engraçada quando eu era criança. Mas vendo ela agora, numa situação normal, isso seria considerado deficiência mental, porque não é possível. Um realzinho apenas. Didi, você aqui? Nossa, todo... Caralho, o tiozão faz sucesso com as gostosas, velho. Todo mundo conhece o Didi, é impressionante. Enfim, ele participa do sorteio. Enquanto isso, aparece dois mendigos pedindo ajuda na porta de casa daquele outro fabricante de doces. E são tratados com toda a gentileza que um empresário rico malvadão trataria. Aqui ó, minha fábrica não é hotel pra vagabundo não, viu? Nossa. Joe Star mandou R$5, fortalecendo. Opa. Aí. Ô, valeu Joe Star. Valeu pela fortalecida, mano. Tamo junto. Obrigado. Deus abençoe. Tá na casa do... Cara, é foda, cara. Tipo, eu não sei a maneira de agradecer um dinheiro, tá ligado? Deus abençoe, mano. Obrigado. Que você tem em dobro. Cara, é tão estranho, cara. Agradecer por ganhar dinheiro. E ele resolve fazer um sanduíche. Porque quando você trabalha, quando você tem um emprego, um CLT, você ainda pega o seu olerite, você confere. Ô, filha da puta, mano. Descontou aqui, ó, sei lá, mano. FGTS. O sindicato, pau no cu do caralho, pagou errado. Pô, mas tá no seu direito, né? Você trabalhou o mês inteiro, mano. Você tem que criticar. Agora, como você agradece quando o bagulho simplesmente vem de graça? É um dilema que eu vivo. Mas o problema é que ele só tem pão. Então ele resolve esse problema de maneira simples. Ah, punhos. A maneira que você quer, cara, tá mole. Tá molinho, molinho. Um ovinho pra arrematar. Legumes. Aí vai lá uma criança ver isso e pergunta: será que é bom comer papel? Aí vai lá e come. E morre. Ah, minha sobrinha comia bloco, mano, de... é, aqueles blocos vermelhos, tá ligado? De... Como que é, mano? É bloco, né, cara? Bloco de fazer casa. Ela comia pedra, mano, quando era criança. E morreu. A sorte é que eu não era retardado a esse nível. Ora, dessa coisa boa não é. Ih, bateram na porta. O que é que vocês querem? E os dois mendigos aparecem na porta da casa dele. Será que a gente podia passar a noite do lado de fora da sua fábrica? Peraí, mano, eu tô reconhecendo essa voz de algum lugar. É o Guilherme Briggs? Mano, é ele mesmo, cara. Cara, por que o Guilherme Briggs, um dublador brasileiro, está dublando um outro ator brasileiro em um filme brasileiro, cara? Eu não sei. Ah, porra, Thiago, tô mandando seu cu, cara. Tô vendo um vídeo na internet, mano. Que dificuldade, cara, assistir um vídeo na internet, mano. Eu não sei. Isso não faz o menor sentido. Tipo, eu sei que tem vezes que um ator dubla as próprias falas no filme porque às vezes o áudio sai meio ruim, sei lá. Então ele meio que tem que se autodublar, tá ligado? Mas o dublador brasileiro dublando um outro ator brasileiro em um filme brasileiro, isso não faz o menor sentido. Será que a gente podia passar a noite do lado de fora da sua fábrica? Será que a gente podia passar a noite do lado de fora da sua fábrica? Como se esse filme já não fosse bizarro o suficiente. Enfim, ele convida os dois a ficarem na casa dele. Já não ia ser... Peraí, o anjo tava bolando um ali ou é impressão minha? Ele tá bolando um aqui, não tá? Ih, carai. Fez a bomba. Bizarro o suficiente. Enfim, ele convida os dois a ficarem na casa dele. Já no dia seguinte, os dois gêmeos, como forma de retribuição, dão pra ele um saquinho de balas de Cosme e Damião. E então, quando um amigo ganha um presente bom, o que é que faz? Divide! Os dois então comem as balas. E... Felipe! Nossos sonhos se realizaram! Agora eu vou poder namorar todas as mulheres daqui do shopping! É, vou comer geral! Beleza, os dois aproveitam suas novas vidas. O que é que foi? O que é que foi? Vocês estão me estranhando? Sei lá, deve ser porque você é um moleque com uma voz de velho. Sai fora, vai procurar tua turma. Enquanto o Didi leva um pé na bunda dos moleques, o Felipe, meu xará, tenta chegar nas minas que estão no shopping. Isso inclui... Ah, agora começa a talaricagem. Ei, Jesus. Molequinho de... Tem quantos anos? 10? 8? Vai comer a mulher do velho lá. Puta, que filme errado, cara. Que filme errado, mano. Namorada do melhor amigo? Quê? Qual é teu nome?
Felipe. Que engraçado, é o mesmo nome do melhor amiguinho dele. Você acredita que aquele bobinho fica disfarçando pra olhar pras minhas pernas como se eu nem estivesse notando? Esse filme é tão ruim que chega a ser bom. Você poderia me emprestar um violão por 2 minutos? Violão? Por 2 minutos? Eu queria testar ali com a minha namorada. Sim, ele se referiu à namorada do melhor amigo como namorada dele. Mano, eu não sei o que dizer. Então ele começa a tocar uma na frente dela, deixando todas as garotas do shopping gamadas por ele. E a namorada do Didi com ciúmes. Quem é essa perua? Enfim, enquanto o Felipe está talaricando a namorada do Didi, o Didi está talaricando a namorada do... Puta que pariu, velho. Do jeito que eu lembrava mesmo, mano. Que filme merda, cara. Puta que pariu, mané. É um velhão, mano, de 50 anos nas costas, tá ligado? De... Puta que pariu, cara. Felipe, mano, que filme é esse que eu tô assistindo? Esse Felipinho é mesmo um cara de sorte. Caralho, mano, olha o pensamento. Puta que pariu, mano. Um velho, cara, tipo, que invejava a namoradinha de 8 anos do amiguinho, cara. Ô, sortudo, hein? Nossa senhora, cara. Vai tomar no cu. O que você disse? Mano, isso foi muito estranho. Eu tenho que... Assim, eu tenho que lembrar aqui que... Mesmo ele se transformando em criança... Ele ainda é um senhor de idade. E ele tá... Pô, imagina, cara. Ele é adulto. Brincando com a criançada. Tipo, manjando a coleguinha de 8 anos. Fala, ô, mardita, hein, cara. Pau no cu. Queria eu. Começando a se interessar por uma menininha de 8 anos... vamos continuar. Então os dois começam a brincar juntos. E... Isso é um clima romântico? Assim, eu não tô afirmando nada, cara. Mas como você quer que eu interprete essa cena? Mas, enfim, deixando essa cena bizarra de lado, Didi finalmente consegue se entomar com as outras crianças. E aproveita seu poder de criança para tentar convencer as crianças a comprar os doces da sua fábrica que está prestes a fechar. Enquanto isso, na fábrica de doces do mal, eles continuam produzindo os doces radioativos. Do mal! Didi acaba comendo outra bala e vira adulto de novo. Curiosamente, ao mesmo tempo que Felipe. Didi! Ô, Felipinho! Você nem imagina o que aconteceu, Didi. É, eu quase peguei tua namorada. Depois... Ah, o Didi, eu peguei a sua. E isso, o Didi acaba reencontrando aquele moleque da pipa. É, deixa eu dar a voltinha nela. Tá. Tá engastada. Ai, meu Deus. E lá vai ele fazer merda de novo. Putz, não, não deixa que eu vou lá, é muito alto. E como gênio que ele resolve subir no telhado pra pegar pipa. E aí o que acontece? Ele cai do telhado e morre. Mano, que filme infantil maravilhoso. Infelizmente nós tentamos de tudo, mas ele não resistiu. Xiii, agora vai pro Izekai. E morreu. Mas aí o James entra no quarto dele e aparece uma luz e... O que foi? O meu Didi morreu. Morreu de quê? Morreu de pão. Hã? Hã? Ei, ele voltou para a felicidade de todo mundo. E para mim, felicidade, pois eu vou ter que continuar assistindo esse filme, cara. Podia acabar aqui. Mas enfim, continuando, falta 30 minutos para acabar, graças a Deus. Didi bola um plano pra fazer as crianças divulgarem os doces da fábrica que ele trabalha, prejudicando os negócios do fabricante do mal. E aí o que ele faz? Ele manda sequestrar os dois. Mas por incrível que pareça, eles conseguem se soltar facilmente. Eles descobrem que a fábrica com os doces radioativos conseguiu elevar seus negócios contrabandeando DVDs piratas. Eu não sei se dá pra perceber, porque infelizmente a imagem não é das melhores, mas acho que esses são filmes piratas do Didi, fazendo uma crítica à pirataria na época, que era mais alta que o dólar. É, comprar DVD pirata, você tá financiando o crime organizado. Apareceu um cara, chegava em casa com um DVD pirata, aí o filho tirava um fuzil da mochila, tá ligado? Mas papai, você comprou um DVD pirata, papai? Tá, meu filho, mas por que você tá com um fuzil na mochila? Por que você comprou um DVD pirata, papai? Hoje. Então ele e Felipinho arrumam um jeito de tentar enganar os bandidos. De um jeito bem retardado. E numa situação normal, eles saindo dali, eles denunciariam um esquema pra polícia, né? Mas aqui aparentemente não, eles só fogem. Enquanto isso, o professor Afrânio finalmente conseguiu terminar a primeira bala radioativa. Só que a filha do empresário do mal acaba comendo doce e passa mal. Justa filhinha que o Didi quer traçar. Morri!
É, radiação no cu dos outros é refresco, né? Ele tenta levar ela pro pronto-socorro. É ela, né, cara, que o Didi quer passar a linguiça. Mas, pra desgraça dele, o carro pifou. Desesperado, ele do nada começa a refletir sobre suas atitudes ruins, cara, what the fuck? Só que, coincidentemente, ele acaba parando em frente à fábrica concorrente e pede ajuda deles. Olha... Ah, eu lembro daí também, o Bruce, daí é clássico também. O cara vai comprar um DVD pirata, o cara dá umas balas de fuzil. Aí, ó, só troca aí. Sei que foram vocês que me salvaram quando eu tava morrendo lá no hospital. Peraí, como é que ele sabe? Aí fora tem uma criança que também tá morrendo. E essa criança, eu quero ela. Salva ela pra mim, parça. Não deixa ela ir embora sem antes passar... Enfim, o Gêmeos de novo dá uma de dendê e ressuscitam a garota. Depois de tudo que eu fiz com vocês, me tratarem com carinho e com afeto, eu errei muito. E eu peço desculpas. Enfim, o vilão acaba se convertendo. O outro dono da fábrica chega e é revelado que os dois eram sócios de trabalho, mas acabaram virando rivais. Águas passadas! E os dois acabam virando amigos de novo. E aí simplesmente é esquecido todos os crimes que ele cometeu, contrabandeando DVDs, vendendo doces radioativos, envenenando crianças e sequestrando pessoas. Mas ok, né? O que que se importa? O importante é você perdoar as pessoas. Didi e a garotinha... Ah, virou evangélico, né, mano? Resetou KM. Ficam sozinhos em um quarto. Puta que pariu, chame a polícia. PC Siqueira, por favor, cara, não faça isso. Não, mano. Puta, velho. O cara já olhou pra criança lá naquela hora e falou, puta, mano, que delícia, velho. Que amiguinho de sorte, viu? Ai, caralho, tá errado isso, Jesus. E assim, cara, é incrível, né? Ele sabe que ele é um senhor de idade, mesmo tendo mentalidade de moleque, e que ela é uma menina de 8 anos. E mesmo assim, ele tenta se aproximar dela oferecendo uma bala. Mas como ela é uma criança inteligente que foi devidamente educada pelos seus pais, ela não aceitou a bala de um estranho. Puta que pariu, isso salvou sua vida. Isso salvou sua vida. E saiu dali imediatamente, como toda criança deve fazer numa situação dessas. Puta que pariu, que exemplo, parabéns. Você manteve sua virgindade intacta. Não vou chamar a polícia, né? Mas tudo bem. Didi, vendo que seu plano de tentar se aproximar de uma menina de 8 anos oferecendo uma bala pra ela, não deu certo. Então ele vira menino de novo. Sandrinha! Você achou que ia sair impune, cara? Você achou que ia sair impune, mano? Puta que pariu. O cara tinha um as na manga. No final do filme, graças a Deus, o pessoal resolve montar um festival. Quantas balas você ainda tem? Só tenho uma. É, Felipe. Acho que só tem uma escolha. Voltar ao normal. Eu não vou voltar a ser criança. Não tá certo a gente mudar a natureza, Felipe? Ser adulto também é muito legal. Nessa parte, parecia realmente que o filme ia dar uma boa lição para o público. Que abandonar a infância era uma péssima escolha e que o certo seria que todos voltassem ao normal. Mas aí... Felipe, vou chupar as duas balas. O Didi volta ao normal e o Felipe vai ficar adulto pra sempre, é isso? Enfim, é revelado óbvio, né, que os gêmeos são Cosme e Damião. Aparecemos como pessoas humildes para ver quem realmente tem um bom coração. E você provou ser um homem muito bom. Ah sim, ele é bom sim, deixando o melhor amigo largar a infância pra sempre e querendo ficar com uma menininha de 8 anos, né? Como ele é bom! Tá, e detalhe, mano, e os pais da criança lá, tipo, foda-se, vai perder o filho... Vai chegar em casa, vai ter um marmanjo de 25 anos lá. Quem que é você? Eu sou seu filhinho de 8. Caralho, mano, que sem sentido. Didi, caiu uma bala ali no chão. Oh my god, quer dizer que ele tem chance de consertar o amigo dele. Mas ao invés disso, ele joga fora! Mano, que foda de filme é esse? E olha quem encontrou a bala, mano. Ah, é, lembra daquele sorteio que ele participou do começo? Ele acaba ganhando. Provando que não importa se você é um retardado mental, irresponsável, que não sabe trabalhar, você pode dar sorte e ganhar um carro zero quilômetro. Enquanto você que trabalha pra caralho vai continuar um fudido na vida pra sempre com salário mínimo. Quem é? É a Sandrinha! Obrigado, meus bolsãs. E o filme acaba com os dois se beijando e saindo de... Tá. E a namorada dele? Aqui o amiguinho dele tentou talaricar. Simplesmente foda-se.
É isso? De carro em uma iluminada avenida. E esse foi Didi, quer ser uma criança. No fim das contas, então ele pegou a criança, tá? Tipo, comeu o doce. Cara, eu não sei nem o que falar, cara. Eu tô perplexo aqui. Eu estou em choque. Sinceramente, eu não sei como esse filme não deu B.O. na época. Tem tanta coisa errada aqui que eu não sei nem por onde começar. Primeiro, vamos tentar ver qual é a mensagem que o filme quer passar. Porque eu acredito que todo filme tem uma mensagem. A mensagem que eu interpretei aqui foi: não tem problema nenhum você abandonar toda a sua infância pra sempre, né? Porque eles nunca mais vão voltar ao normal. Não tem mais balas mágicas, acabou. Todo o seu processo de aprendizagem, puberdade, família, amigos. Essa daqui é a criança que comeu doce, cara. Tipo, ele ainda tem uma namorada, tá ligado? Em momento nenhum, ele terminou com a namorada dele. Meu Deus do céu, que eu não vou falar nada. Etc. Não tem problema você largar tudo isso pra comer a namorada do melhor amigo e pra viver com um velho de mais de 60 anos. E todo aquele conselho que o Didi passou no começo pro Filipinho, de dar valor à infância, era só conversa, porque o herói da história protagonizado por Renato Aragão preferiu ficar com a garotinha de 8 anos que nem passou pela puberdade. Se essa não foi a mensagem do filme, talvez esse filme esteja tão à frente do seu tempo que talvez eu seja burro demais pra interpretar a mensagem real do filme. Não, o filme não tem mensagem nenhuma e é só um filme mal feito, cheio de furos mesmo, só pra tentar ganhar fama com o personagem Didi. É, também tem essa possibilidade. Agora falando a real, eu realmente acho que a intenção dos autores não era passar uma mensagem de... você sabe o que? Na minha opinião é só um filme mal feito mesmo. Mas assim, né? Ah, cara, a gente acabou de assistir John Snyder lá, pô. Não foi um filme só mal feito não, cara. Tinha uma equipe por trás de roteirista que pensava, que raciocinava. É impossível, mano, o cara de escrever num roteiro: ah, uma criancinha de 8 anos vai virar uma mulher mal gostosa, adulta, e vai querer se casar com o velho de 60 anos. Puta que pariu, que história da hora. Não, cara. É, até como não interpretar outra coisa também, cara. Agora falando do humor do filme. Não é aquele humor pastelão bobinho. Mas eu tenho que admitir aqui que em certas partes eu até achei engraçadinho, porque... mesmo esse filme sendo uma bela bosta de elefante, ele é nostálgico pra mim. De certa forma, ele me traz boas lembranças. Cara, graças a Deus, cara. Nunca gostei de Didi, mano. Mas é isso. É mais uma pérola do nosso cinema nacional, que só você sendo muito inocente mesmo pra não ver maldade e os erros absurdos que esse filme tem. Como esse filme conseguiu ter uma nota maior no IMDb que o filme da Xuxinha, cara? Que também não é lá grande coisa, né? Mas em comparação, não é esse absurdo. É, enfim. Depois dessa, eu acho que eu nunca mais vou fazer review de filme brasileiro, cara. Eu não sei o que você deixou like. Like. Enfim, me diz o que você achou desse filme maravilhoso. Comenta aí embaixo, valeu? Vou ficando por aqui e fui. Bom. Gostei do canal, mano. Gostei do canal. Deixa eu ver se tem mais vídeos bons aqui. Ah, tá de sacanagem que estão chorando pro live action de Yu Yu Hakusho. Porra, eu gostei. Não é possível, mano. Manda aí, tio, manda aí. Só deixa eu ver isso daqui, cara, que não é possível, cara. Eu gostei pra caralho, mano, desse Yu Yu Hakusho. Eu gostei, cara. Não é possível que a gente reclamando disso. O live action de Yu Yu Hakusho finalmente chegou. Eu, como sou um grande fã dessa obra, eu me sinto mais do que na obrigação de analisá-lo. Por mais que eu saiba... Não vi o nome vazio. Eu parei de acompanhar, cara. Esses canal de corte do Caveira. Porque os caras tá flodando pra caralho, mano. Me irrita quando os caras flodam no YouTube, tá ligado? Mas não cheguei a ver, não. Saiba que este vídeo, infelizmente, irá flopar. Igual de One Piece. Então, sem mais enrolation, deixa seu like e bora! Bom, vocês sabem como eu pulei de alegria quando eu recebi a notícia de que a grandiosa Netflix
é quem cuidaria desse live action. Olha só minha felicidade. Ah, cara, eu gostei, mano. Não, não reclama, não. Isso não pode estar acontecendo. Ai, mãezinha, por que fizeste isso comigo, mãezinha? Por que? Até hoje não consigo entender, mãezinha. A Netflix, aquela que sabe fazer live actions incrivelmente fiéis às obras originais, não é mesmo? Mas, quando eu vi que eram os japas que estavam cuidando dessa empreitada, já nasceu um pinguinho de esperança, né? Pois... Steel Baroner mandou R$2. Esse canal é bom. Tá, deixa eu ver aqui, peraí. Tá, já vejo. Pelo menos não teria nenhuma apagação de pedágio, se é que me entendem. Agora falando do visual dos personagens... O pior, né, cara? Tinha tudo pra ter viadagem nesse filme aqui e não teve, mano. Netflix deve ter se coçado todo. O ator que fez o Yusuke tá muito bem representado. Parece que ele de fato saiu da animação. Assim como o Koema, os irmãos Toguro, o Saki, o Tarukami... Mano, são idênticos ao anime. O que é muito bom. Eu sei que muita gente não curtiu esse... Coabara loiro. É, esse Coabara aí ficou meio, sei lá, mano. Mas, poxa, você queria o quê? Não, não foi nem porque ele tá loiro, tá ligado? Tipo, não ficou parecido, mano. Não ficou igual ao do... Primeiro em 2023 ele usasse aquele topete dos anos 80, só pra ele ser mais zoado pelo Yusuke, mais zoado do que ele já é. Então assim, já foi a primeira coisa que eu compreendi assim que eu botei o olho. Apesar de eu achar o ator meio magrelo demais pro personagem. Agora o maior problema desse cast tem dois nomes, Botan e Kurama. Eu sei que vou parecer muito babaca com esse comentário agora, mas... Não tinha uma atriz mais bonitinha não pra Botan? Porque essa daqui não combinou em nada ela na personagem. Já não basta aparecer um cosplayzão, né? E essa peruca ridícula? Ah, cosplay ainda fica melhor que isso, cara. Ridículo aí, Kurama. Que parece que foi comprada na Shopee. Dói na alma só de olhar. Ok, com o Riei. É, até que tá ok. O único problema do Riei é ele tá usando essa lente azul horrorosa. Não tinha a menor necessidade, cara. Agora falando da história, a série já começa criando um certo caminho próprio, com a aparição dos insetos na cidade, algo que só aconteceria mais pra frente na obra, tirando o castelo... Oh, eu não assisti, mano, essa porra. Tipo, pra mim... Marcos mandou R$5. Salve, Peçanha, Xará! Oxe, só um salve. Salve aí, Marcos. Tamo junto, cara. Valeu pelos 5 conto. O meu Xará, valeu. Que eu tava falando, tipo, eu assisti o anime, tá ligado? Aí o Toguro morreu, acabou, tá ligado? Tipo, mano, não quero mais ver esse anime. Aqui foi o ápice. O que vier daqui em diante é bosta. Não vou assistir. E não assisti mais. Do labirinto, que aqui é totalmente descartado. De resto, é quase tudo igual. Vemos o Yusuke e a Keiko discutindo no terraço do colégio. Detalhe, aqui o Yusuke fuma. Ah, e sim, hein, Based? Algo legal é que foi cortado no anime. Onde trocaram por uma bala. Parece até censura da 4Kids. E aqui ele tem 17 anos, o que é um pouco mais aceitável. Já que no mangá ele também fumava... Aí que tá, eu comecei com 13. Mas ele tinha 14 anos. Quando eu for escrever minha biografia de como eu virei o maior youtuber do Brasil, vou ter que censurar que eu comecei a fumar com 13 anos. Ou seja, nossa, o moleque era bem rebelde, hein? E olha só essa cena. Caramba, que azar o meu. Joestar mandou R$5. Reage a essa resenha. Valeu, Joestar. Sou Jojo Star. Mandaste 5. Tá, mas tá ligado, tem a filhinha aqui, né, cara? Deixa eu ver qual que é a maior. O que o cara mandou de 18 minutos. Deixa eu ver o seu. Eu vou reagir do menor pro maior. O seu tem 11.
Super cueca flexões. Ah, é daqui eu vi já, pô. É daqui eu vi ontem. Super Bra mandando a braba. Eu acho... Sim, a música de abertura. Ponto positivo pela referência. E, meu Deus, que atropelamento violento. Que violência. Eles deixaram bem explícito. O que? Até que ele é... Pô, capaz mesmo, né? O bicho andando no rosto dele, o cara nem aí, nem sentiu. Legal. Bem diferente do anime e do mangá. Depois aparece a Botan e leva ele para o mundo espiritual. E aqui a vassoura, ou o que era pra ser... É, mano, essa Botan não ser fofinha também, eu achei ruim também. Uma vassoura, já que, na verdade, é um remo. Sim, minha infância toda foi uma mentira. E eu não tô brincando, eu só notei agora que é um remo, gente. Não, Joe, tá, eu vou assistir daqui a pouco, calma aí, que eu vou ver sim. Enfim, o remo não existe no live action. Aqui ela leva o Yusuke até o Koema através de uma canoa. O que eu achei... Ah, ok. Tipo, olha esse cenário do mundo espiritual, mano. Cara, tá muito lindo. E dá pra ver que a série se passa nos dias de hoje, quando o caderninho da Botan virou um holograma no live action. Que isso? E aqui já vai minha outra crítica. Alívio cômico é algo que quase não existe nesse live action. Pelo menos pra mim. Isso que não é... Cara, eu achei muita sacanagem, mano, o ator lá da chupetinha lá, o... Esqueci o nome dele. Não ser um anão, tá ligado? Não botar um anãozinho no bagulho. É tão zoeiro e solto como no original. Sabemos que a primeira coisa que o Yusuke faz quando vê o Koema pela... Aí, ó. Mano, juro pra você, cara. Eu achei muita sacanagem não ter colocado um anão pra ser o Koema. Primeira vez, é rir da cara dele. Só que aqui no live action ele não tá na sua forma criança, o que é totalmente compreensível. Mas pô, ele não achou nem um pouco estranho um homem adulto de chupeta. Sei lá, mano, ia ser engraçado se ele zoasse isso. Perdeu uma ótima anedota. As únicas partes que eu achei de fato engraçadas foram por causa da dublagem, que mantiveram o famoso... Rapadura é doce, mas não é mole não. Vou mostrar pra esse cara que birimbau não é gaita. Tô na área. E se derrubar é pênalti. Ponto positivo pela dublagem. Principalmente Yu Hakusho, né? Foi muito importante pra dublagem BR. Pelo menos isso a Netflix teve respeito com os fãs. Outra coisa elogiável nesse live action são as coreografias e as cenas de luta. Estão incrivelmente lindas. Tipo, olha essa cena, cara. Yusuke lutando contra aquele garoto que foi possuído pelo inseto. Fiquei totalmente imerso nessa luta. Assim como eu também fiquei com a luta que ele teve com o Gouki. Que arrisco dizer que superou a do anime. Apesar desse CGI de She-Hulk. E bom, aqui já começa o problema desse live action só ter 5 míseros episódios. Pois, se liga nessa cena do Yusuke ressuscitando. Yusuke! Mãe, a gente conversa depois. Cuida da Keiko. Nossa, nem um pouco apressada essa cena. Outra coisa que foi bem afetada é o torneio da Genkai, que é totalmente descartado na série. O Yusuke só vai lá, ela topa treiná-lo e... E é isso, não tem esse lance de provação, ser digno de ser seu aprendiz. Ele só vai lá, treina e pronto. E aqui o live action já comete o primeiro crime terrível. A Genkai dá sua suprema doutrina pro Yusuke, o Leiko Hadouken, no terceiro episódio. Minha mãe do céu! Mano, isso só acontece, tipo, muito lá pra frente, durante o torneio das trevas. E quando ele recebe essa doutrina, ele sofre que nem um condenado. Ele passa dias cagando sangue dentro de uma caverna. Não, o torneio foi o responsável pra criar aquela conexão, né, cara? Tipo, entre os dois, mano. Tipo, pra ela confiar realmente, dar o poder dela pra ele. Na série, meio que cagaram, tá ligado? Tipo, ah, mano, você treinou? Beleza. Tó, pega o poder aí, foda-se. Ele quase morre, cara. E o Pio, que nem sequer existe nesse live action, tentando ajudar... Puta que pariu, eu nem lembrei desse bicho, cara. Nem lembrava desse bicho. Ele no anime, cara. É uma cena assim, de chorar, de partir o coração. Aqui não, ela dá sua doutrina pra ele, ele domina na hora... Doutrina virou o espiritismo de Allan Kardec, que agora... Num passe de mágica, e pronto. Ai, bosta. E aí, quando eu vi o Toguro dentro do templo com a Genkai, o meu medo se confirmou. Eles rusharam o torneio das trevas. É. Desgraçados, filhos da puta! Desgraçados!
Mano, os caras simplesmente obliteraram o arco mais importante da obra. O arco. Cara, Yu Yu Hakusho, cara, é Toguro, mano. Tá ligado? É Toguro. O resto ali é pra fazer minutos, tá ligado? Pra, tipo, pra ele não ser o protagonista. Que é o auge de Yu Yu Hakusho. Eles conseguiram rushar mais de 40 episódios em 3. E ainda por cima tiveram a audácia de não mostrar a morte da Genkai, que é um dos momentos mais tristes da obra. Quem nunca viu o anime não vai sentir o menor impacto com a morte dela. E ainda misturaram o Torneio das Trevas com o Arco da Yukina, que também é misturado com o Arco dos Artefatos das Trevas. É a mistura da mistura, parece o Kevin Levin. E o Arco dos Artefatos é parcialmente fiel. Por exemplo, temos o Koema pedindo pro Yusuke recuperar os 3 artefatos que foram roubados do mundo espiritual, o que nos leva para a apresentação do... Cara, a Netflix, cara, deve ter se coçado, mano, pra não fazer esse cara ter um relacionamento homossexual com alguém. Kurama, que é igual no anime. Apesar desse Espelho das Trevas parecer um tablet, cara. Já a apresentação do Hiei é completamente diferente. Pois além do Hiei usar a espada Kouma, que aqui por algum motivo é minúscula, parece uma adaga, aqui é ele que implanta o Jagan, o olho demoníaco, em si mesmo. Com a faquinha. Parabéns, Netflix. Você conseguiu destruir o passado do personagem. E ainda fez ele parecer que ele tá com um cu na testa. Mas não é só isso. Pois, diferente do anime, aqui ele não sequestra Keiko. E sim, o irmão do Toguro. Isso fez o Rei ficar muito apagado na série. O Rei é tipo Vegeta, cara. O personagem mais descolado da obra. E fazer isso com ele é muita... Mas continuando, Keiko é sequestrada pelo irmão do Toguro, que se passa pelo Hiei, o que faz o Suki pensar que foi de fato o Hiei, fazendo eles terem uma breve luta, que seria a luta que eles têm no anime. Só que aqui ela é interrompida pelo Kurama. Quando eles descobrem que a Keiko e a Yukina estão como reféns na Ilha das Trevas, eles juntam forças e vão para lá. E aí começa o que seria o Torneio das Trevas. Só que sem torneio. Mais ruchado do que isso, impossível. O engraçado mesmo é o Kuabra, que entra de penetra a todo momento nesse live action. Como por exemplo, ele ouvindo a conversa do Yusuke e do Kurama, querendo ser treinado pela Genkai e se oferecendo pra ir na Ilha das Trevas. Sério, esse live action fez o Kuabra parecer aquelas vizinhas fofoqueiras. Mas, continuando. O Torneio das Trevas, só que sem torneio, começa a partir... Cara, que esse Kuabra ficou muito ruim, mano. Episódio 4, com Hiei lutando contra a Bui e Kurama lutando contra o Karasu. E novamente, as coreografias e as cenas de ação estão bem legais. Eu gostei deles terem mantido a tensão meio... entre o Kurama e Karasu, mas eu achei zoado o Kurama do nada, tipo, muito do nada, se transformar em Yoko. Enquanto que no anime rola todo um suspense. Já na luta com Hiei, ele usou as chamas negras mortais, que... Não foi tão impactante como no anime. Acho que só faltou ele gritar o nome do ataque, isso teria deixado a cena mil vezes melhor. Mesmo sendo muito clichê. Já o Kuabra ficou encarregado de salvar as donzelas. E eu gostei da cena que ele se apaixona pela Yukina, e também da breve luta que ele teve com o irmão do Toguro. Ponto positivo. E agora vamos pra luta final. Yusuke e Toguro. Que por incrível que pareça... consegue ser a pior de todas. Ah, não, velho, não, eu gostei. Pois o Toguro tem que precisar usar 100% do seu poder na primeira luta e ainda assim perder é inacreditável, é inaceitável, é um crime. Não, o cara já tá com o poder 100% lá da véia lá, porra, então tá justo. Que absurdo! Faz o Toguro parecer um fracote. A gente vai criando essa impressão que o Toguro é invencível. Com o passar do tempo, desde a primeira luta com o Yusuke... Pô, eu lembro no anime lá, mano. Nossa, a sensação pica, mano. Tipo, de imponência do cara. Tipo, o chão do torneio quebra, tá ligado? Os caras, ah, mano, tem que cancelar o torneio aqui. Acabou o torneio, não tem mais chão. Aí do nada só vê uns terremotos. Brum, brum. Só vê o Toguro carregando uma montanha nas costas, tá ligado? E foda-se, tá aqui, ó, o chão aqui, ó. Continua brigando aí, vai. Com aquela demonstração de poder que ele faz pro
Yusuke fazendo esse tremer se empurrar nas calças, dele fazendo picadinho de geral no torneio das trevas, com a luta e o drama que ele teve com a Genkai, que o live action simplesmente ignorou, e também na luta final com o Yusuke, que foi extremamente difícil no anime. Aqui não, acontece tudo de uma vez. Pra você ter noção, o episódio 5 do live action equivale até o episódio 66 do anime. Já pode mudar o nome pra Yu Yu já ruxou. Mano, olha só esse CGI de PS2. Enfim, o Yusuke consegue derrotar Toguro com o poder do Deus Ex Machina. E é isso. Esse foi o live action de Yu Yu já ruxou. Conclusão. Ó, uma bosta. A série até que tem um começo muito foda, mas a partir do episódio 3 já descarrilha completamente. Muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, nem dá pra respirar direito. Ah, tô cansado, véi. Fazendo o desenvolvimento dos personagens ficarem muito raso. Por exemplo, a Genkai morre. Você nem sente falta. Enquanto no anime você chora, cara. É muito triste. O Rie e o Kurama se juntando com o Yusuke e Kuabra. Mano, você sente que não tem a menor química. Parece forçado. A única coisa que se salva são as lutas e as cenas de ação. E o visual de alguns personagens, é claro. Nem o CGI se salva, ele é bem mais ou menos. De resto, é uma merda. Teria sido muito melhor se eles só tivessem copiado o arco da Yukina e fazer um gancho para a segunda temporada, focada no Torneio das Trevas. Seria mil vezes melhor. Sinceramente, nem sei se vale a pena ter segunda temporada. Sobre o quê? O arco do Sensui? É, já acabou o Toguro, mano. Que é legal e tal, mas nem se compara com o Torneio das Trevas. E se a série fizer sucesso, é capaz da Netflix fazer uma lambança pra trazer o Torneio das Trevas e fazer o Sensui como vilão principal desse arco. Porque depois do que eu presenciei aqui, eu não duvido de mais nada. É isso. Não recomendo live action, principalmente se você for fã. A não ser que você não tenha paciência pra ver o anime ou ler o mangá. Mas é aquele negócio, cara. É tudo muito raso. Eu duvido que você vai se apaixonar pela obra. Ah, fala pra você, cara. Eu gostei, mano. Maratonei, assisti tudo. É lógico, não foi a mil maravilha do mundo. Mas pro entretenimento no final de semana, vale a pena sim, cara. Eu recomendo. Vale a pena. Tá maluco, velho. Que vergonha. Caralho, eu não lembrava que ele ficou 11 minutos, mano, fazendo flexão. Aí, ó. Deixa eu ver como que tá. Aí. Ó. Eu vou pular a parte que fica manjando a cueca dele, tá ligado? Não sei nem porque você clipou isso, Joestar. Aí já foi meio gay da sua parte. Aí, deixa eu ver como que tá, né? Pô, aí tá não, bom, porra, parceiro. Mano. Pagou, tá tendo, né, velho? Olha os meus pés aí, ó. Ficou de fato, sim. Caramba, o calça 35? É, pira, sim, mano. Sem flexões, bora. Deixa eu só ver como que tá na live. Acho que vai aparecer, sim. Ai, bora lá. Faz tempo que eu não faço assim, mano. Eu vou ter que me enfiar aqui embaixo. Aqui. Sim, segui. Apareci. Ui. Aí, bora. Não, porra, tá torto. Aqui vai aparecer? Monte que você já voltou com uma pica na cara. Virou uma benga na tela. Acho que sim. Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Aí até parou de contar. Ah, como é que eu cansei? Mano, nessa parte aqui eu desanimei. Falei, achei que ele ia mandar 100 seguida, tá ligado? Porque do jeito que ele falou, não, pra mim é fácil. Mandar 100 flexão pra mim é fácil. Eu pensei que ele ia mandar 100 seguida, tá ligado? Depois parou pra descansar, op, reseta, volta do 1 aí, hein? Foi 30, beleza. Um minuto aí eu já volto. Contei só, admirei minhas pernas aí, ó. O bagulho que eu tô achando da hora, mano, é que o maluco tá empenhadão nas lives, velho. O cara tá empenhadão, mano. Parece um streamer grandão, tá ligado? Tipo, profissional. Eu achei da hora isso, mano, que ele voltou na pegada.
Eu queria ter esse pique, mano, de fazer live sempre, assim, por horas e horas. Eu tava fazendo essa porra, mano. 1, 5. É, o vídeo é isso daí, nossa, rapaziada. Eu tenho que voltar. O vídeo é isso, cara. Ele fazendo flexão. Ô, pior que eu já perdi 100 conto, cara. Por não saber fazer flexão. Eu não lembro, mano, quem foi que me ofereceu esses 100 conto. Mas eu falei, cara, eu não consigo, velho. Eu não consigo fazer uma. Perdi 100zão, bicho. Para quem viveu a sua infância nos anos 90 ou até mesmo ali no final dos anos 2000, é praticamente impossível não ter assistido. Cabanha não falando. Algum filme que se fosse hoje, com certeza. Eu não consigo, Joystar. Eu não faço uma. Como vai o projeto? Putz. Se for projeto academia, cara. Cara, pra falar a verdade, mano, não tenho nenhum projeto na minha vida que dá tudo certo. Então, Joystar. Os caras falam que eu era snob, tá ligado? Que eu era... Mano, é que eu não consigo, velho. Como que eu vou fazer um bagulho que eu não consigo? Seria cancelado pela galerinha do politicamente correto. Nossa, esse filme aqui é da hora, mano. Esse filme é da hora, bicho. Pô, tem uns filmes das antigas aí, cara, que eu gostaria de assistir em live. O Amor é Cego é muito, mano, é muito bom, cara. Certo. Em outros casos, alguns desses filmes até não tinham nada que seria. É um bagulho até filosófico, né? Até filosófico. O que você preferia, mano? Tipo, ser o comedor, ser o shed, o gostosão. Na sua cabeça, você tá pegando as mais delícias que existe, mas na realidade você tá traçando a... Tá escarla, tá ligado? A Jojo todinho. Mas na sua cabeça, mano, é ele Ganzaroli, tá ligado? E aí, mano? Pô, mó filosófico, mano. Problemático hoje em dia, mas eram tão bizarros que não dá para levar a sério que alguém realmente teve uma ideia como essa, e pior ainda, que alguém comprou essa ideia e colocou dinheiro para fazer uma coisa tão tosca. Então já se prepara aí, que no vídeo de hoje eu junto com você vamos relembrar dos filmes bizarros que assistimos na infância. E como vocês já estão... Ai, cara, na cena que o Sanãozinho pega a teta da mulher da loira, começa a mamar a teta dela, cara. Filme bom da porra, bicho. Estão acostumados, eu vou começar falando do filme menos bizarro até chegar no mais absurdo. Agora que eu já falei o que tinha pra falar... Cara, um filme bizarro, cara, que até hoje, desde quando eu era criança até hoje eu acho bizarro. É aquele filme, cara, dos brinquedinhos lá, os comandinhos do exército ganha vida, tá ligado? E tenta destruir um planeta. Aí, tipo, é um soldado do exército lá, que tem uma tropa do exército, e tem uns soldadinhos, uns alienígenas, tudo podre lá, tudo covarde, tá ligado? Tudo se escondia. Mano, esse filme eu sempre achei bizarro, cara. Bora começar! Se você é um pouco mais jovem e mesmo assim assiste os meus vídeos, eu só queria te dizer que já existia uma época, não muito distante, que as pessoas tinham o costume de ver filmes na TV aberta. A gente sentava no sofá, esperava dar o horário e torcia para que o filme que fosse passar naquele dia não fosse tão ruim. E se esse fosse o caso, tínhamos que assistir da mesma forma, até porque não havia muita opção. É por isso que eu digo que se você é dessa época, com certeza teve a honra de assistir na sessão da tarde ao filme Pum, Missão Impossível. Um filme de bosta, literalmente. Tomara que isso seja gostoso. Não lembro de ter assistido isso. Lançado em 2002, esse filme conta a história de um garoto de 11 anos que é recrutado pela NASA para ir ao espaço usando apenas o poder que ele tem no Fiofó. E eu não tô nem de sacanagem, é realmente isso que você ouviu. Diagnosticado com a condição, digamos, nada cheirosa, esse garoto que se chama Patrick tem uma espécie de habilidade de soltar gases infinitos.
Tinha que ser um gordo ainda, né, cara? Que desde o seu nascimento é um grande problema para ele, mas que graças ao seu amigo, que por sinal é interpretado pelo Rupert Grint lá de Harry Potter, ele consegue viver uma vida praticamente normal, já que esse amigo cria várias engenhocas para que ele consiga evitar o fedor, apesar que a maioria das invenções não aguentam tantos peidos e acabam explodindo. Até que um dia o amigo enfim consegue fazer uma invenção que é bem sucedida, que ele chama de Thunder Pants, uma calça capaz de captar e armazenar os gases. Aí após ficarem sabendo dessa invenção, a NASA então convoca o amigo gênio e o peidão, que inclusive a essa altura está quase sendo executado por acidentalmente ter matado um homem com um de seus peidos. Só para você ter uma noção do nível que é esse filme. E a missão é a seguinte: eles precisam conseguir ir ao espaço, porém com um detalhe, usando apenas o poder que o peidão tem no fiofó. Vamos aí, amigo. Caralho. Imagina o fedor de gambá morto. O mais engraçado é que esse filme teve um custo total de mais de 7 milhões de dólares e arrecadou na bilheteria apenas 3. E quando perguntaram para... Apenas 3? Arrecadou muito ainda, cara. Quem pagaria pra assistir um filme de um moleque peidando? Para as pessoas, o porquê delas não terem ido ao cinema, a justificativa foi a de que ninguém quis pagar para assistir um filme sobre um moleque peidão. Aí depois dessa bizarrice, o diretor desse filme ainda conseguiu continuar dirigindo, como no terrível filme Esqueceram de Mim 5 e muitos outros filmes no mínimo questionáveis, que eu acho que nem o Elegas teria coragem de assistir. Ah não, mano, aí já é demais, velho. Se o filme que eu falei anteriormente era completamente sem noção, esse que eu vou falar agora, diferente dele, até que tinha uma ideia bem bonitinha, Porra, isso daí é pica, mano. Isso daí é pica, da hora. Traz. Há de dizer que apesar de você ser feio, ou gordo, ou tudo de mais ruim, o que importa é como você... Ó, esse cara aqui é o... agora que eu vi, esse cara aqui, o de trás aqui, ó, é do... Como que é o nome do cara lá mesmo, mano, do... Puta que pariu, como que é? O comediante lá, velho. Cadê? Qual é o nome dele? Cadê? Aqui, ó. Da Seinfeld. Seinfeld. É ele, velho. Seinfeld. Mano, a história desse filme é muito boa, cara. É muito bem pensada. O cara meio que fez uma hipnose. Pô, você faz hipnose pra parar de fumar, pra parar de beber. Você faz as hipnoses pra isso, tá ligado? Daí, pô, pra que não fazer uma hipnose pra você achar a mulher feia bonita? Na cabeça do cara, ele é o comedor, tá ligado? Ele é o pica, transante. Aí pros amigos dele, ele tá só macetando, tá Scarla, tipo o Jojo Todinho, tá ligado? Pô... A ideia do filme é boa, mano. Eu gostei da premissa. É no interior, ou seja, o contrário de tudo isso. Se você mais uma vez assistir a Sessão da Tarde, já sabe que eu estou falando de O Amor é Cego, um filme protagonizado pelo Jack Black e pela Gwyneth Paltrow, que eu tenho certeza que a Thais Carla não gostou. Vai fazer um paraquedas? O que disse? É da hora, cara. Tipo, eu tenho que reassistir esse filme, cara. É adulto, mano. Imagina o contexto. Tipo, é que quando você é criança, cara, você não vai pensar no contexto, tá ligado? Mas pensa hoje, agora. A mulher pesa 200 quilos. Só que o cara não tá enxergando que ela tem 200 quilos. Ela tá com uma calcinha assim que parece um lençol. Ele vai e zoa ainda, tá ligado? Ele não sabe que tá zoando uma obesa. Nossa, velho, da hora pra caralho, mano.
São um pouco grandes, não são? Clínica Gardenal. Prazer, eu sou o Dr. Hernani Gardenal. Ah, entendi. Vocês vão comer Gardenal você o dia inteiro. Você rasgou a vela do seu veleiro. Vocês vão comer Gardenal o dia inteiro, cara. Vai ser Gardenal. Aqui a gente conhece o Raul. Um cara bonitão. E eu tô falando sério, Jack Black realmente tava bonitão nessa época. Que após seu pai, no leito de morte, dar os melhores conselhos que um pai poderia dar, cresce e vira uma pessoa bastante superficial. Que ele não pode ver uma mulher que seja minimamente feia, que ele já mete o pé. É, uma vez o Monarco tava assistindo aqueles Quilos Mortais. Mano, tinha uma mulher lá, cara, que tinha uns 300 quilos, tá ligado? E o marido dela deu entrevista falando que quanto mais ela engordava, mais ele apaixonava por ela, mais ele amava ela, mais ele sentia tesão em ver ela gorda. Aí depois a série falou, cara, que quando ela emagreceu, ele terminou com ela. Sem zoeira. Até que um dia, ele conhece um cara chamado Tony Robbins, que meio que hipnotiza ele para que ele veja apenas o interior da pessoa. A partir daí, toda mulher que ele conhece estranhamente é bonita, magra e, se tiver sorte, branca dos olhos azuis. Não, o pior, só achei uma coisa errada nesse filme, cara, que ele vê os viadão, tá ligado, os travecão, e ele enxerga isso como mulher, tá ligado, aí não, parceiro, você ignorar que a pessoa tem uma rola, aí já é meio sacanagem. Aproveitando essa maré de sorte, ele então sai para ver mais mulheres, até conhecer a Rosemary, outra gata que nem ele sabe porquê, mas que também é simpática e legal com ele. Assim eles começam a sair e ocasionalmente terminam namorando. Aí quando a gente assiste esse filme pela primeira vez, a gente realmente pensa que todas essas mulheres acima da média de alguma forma estão querendo namorar com ele. No entanto, é exatamente aqui que está a mensagem do filme, porque diferente do que a gente acha no início, todas essas mulheres que se interessam por ele, na verdade são mulheres ou que são muito feias, ou que são tão gordas que até um cego consegue enxergar. E o fato delas estarem bonitas é somente aos olhos dele, justamente por causa da hipnose que ele sofreu. Valeu, Lequim, tamo junto, cara. Seja bem-vindo aí. Ou seja, a mensagem que o filme quer passar é que mesmo que você seja feio ou gordo, bem lá no fundo, bem no fundo mesmo, se você procurar bem, vai encontrar alguém bonito dentro de você. Saca essa. Não, e o pior, né, o Monark, tipo, o cara, ele conhece uma várias gostosas, tipo, termina com ela, tá ligado? Tipo, ah, ela tinha um dedo estranho. Ah, sei lá, ela falava estranho. Vai ver o cara ter a porra de um rabo, de verdade. Para. Ah, meu Deus, você tá bem? A mulher entortou a cadeira, mano. Não se move, não se move. Ah, falar que esse filme aqui é bizarro, o cara tá de sacanagem. Mas esse filme aqui é uma obra de arte, mano. Óbvio, Rosemary, tá com as costas. Estão. É, você. Oi, caiu. Tudo bem? Que houve? Olha aqui, meu amigo, você tem que colocar umas cadeiras decentes aqui. Certo. Por que essa porcaria é feita? Aço. Agora um filme que não seria cancelado hoje em dia, mas que era bastante bizarro, apesar dessa já ser meio que... Salve, salve, Teus. Mano, eu botei minha luz agora de um ângulo diferente, cara. Tá uma bosta, mano. Tá me dando sombra. Que bosta. Eu troquei meu cenário de lugar, mano. Então agora tô com sombra. A proposta dele é o filme Ernest, o Bobo e a Fera, que com certeza você deve ter visto no cinema em casa do SBT. Ernest, o que a senhora Heckmar queria? Ah, ela ainda acredita em trolls, feitiços e coisas parecidas. Trolls? Ela contou de um troll que tem olhos vermelhos e brilhantes e anda assim. E se ele voltar, vai atrás das criancinhas primeiro e as transforma em bonecos de madeira, o que lhe dá todo o poder. E esse capeta ainda está vivo aí embaixo. Para quem assistia muita TV nos anos 90 até ali meado dos anos 2000, é praticamente impossível não ter assistido algum filme com o Ernest, que era uma espécie de Didi Mocó, só que lá da gringa. Nesse filme a trama gira em torno do próprio Ernest, um cara todo atrapalhado que após tentar ajudar um grupo de... Família Buscapé não é um... que os caras, tipo, ele fica rico assim, que ele era pobrão, ele fica rico e vai morar na cidade... Eu não lembro se é esse.
crianças, acidentalmente acaba libertando um troll demoníaco que transforma crianças em bonecos de madeira, e isso só pra ele se alimentar. Ao descobrir que só o amor incondicional pode deter esse troll dos infernos, Ernest decide se tornar um caçador de trolls, contando com a ajuda de seus amigos e de seu cão. Vamos ver se gosta mesmo de um pouco de left. Left. Caralho, mané. Daí, Lelon, gigante guerreiro. Caralho, mano, que brutal. A anuidade do Dailelon, o gigante guerreiro, para o fã clube do Peçanha Games, Shad Slayer. Porra, velho. Puta que pariu, mano. Obrigado, cara. Caralho, salvou a noite, mano. A gente falou de você no começo da live, cara. Que eu quase fiquei sem PC, tá ligado? Deve falar, puta, mano. Deus abençoou hoje, bicho. Quer ver? Deixa eu voltar a live pra você ver aqui, mano. Juro pra você, cara, a gente teve essa conversa aqui no começo da live. Hoje eu fui abençoado duas vezes. Cara, eu falei, ô Gatrio, mano, Deus tá do meu lado, cara, não é possível, mano. Antes de começar a live, cara, olha só o que, me aconteceu. Eu fui inventar de limpar o computador e eu puxei, tá ligado, o cooler. Nessa que eu puxei o cooler, o processador veio junto. O processador colou no cooler, tá ligado? Aí entortou um pininho aqui, mano. Entortou uns pininhos aqui, quebrou outros. O processador não tá fechando direito, ele ficou aqui, ó, meio elevado. Aí eu já pensei, mano, quer saber? Foda-se, perdi. Eu não tenho mais, não tenho mais computador. Aí eu já fui, já montei no ódio mesmo, soquei o cooler com o processador levantado mesmo, que se foda, já aceitei a derrota. Aqui, ó, não tem pasta térmica, tá sem pasta térmica ali o bagulho. Eu já tinha aceitado a derrota, tá ligado? Falei, perdi, já era. Eu fui lá, me despedi da galera no grupo do WhatsApp, falei, ó, mano, não tem mais PC. Aí quando eu monto o PC, o que que me acontece? Até a luzinha do LED voltou a funcionar. Em vez do PC queimar, até a luzinha do LED aqui, ó, voltou a brilhar novamente. E tá funcionando até agora, sem pasta térmica. Eu falei, puta que pariu, cara. Mano do céu, cara, isso aqui é milagre, velho. Não tem como, é impossível esse computador tá funcionando, é milagre. Aí os ouvintes aí no chat falou, mano, você vai ver se é milagre mesmo se o Dailelo apareceu hoje com Pix. E apareceu, velho. Porra, mano. Caralho, velho. Tamo junto, cara. Obrigado, mano. De coração. Eu vou usar esse dinheiro pra arrumar minha moto. E comprar uma pasta térmica. Minha moto tá com um vazamento de zóio lá, de óleo. E irei arrumar. Pô, mano, mas agradeço, cara. De coração, cara. Tamo junto. Deixa eu botar só um mod aqui, que você tá sem um mod por algum motivo, não sei porquê. Adicionar como moderador. Tamo junto, cara. Pô, sem zoeira, cara, hoje o dia é, pô, mano, só bênção, cara. Ganhei geladeira, agora tem um... uma mesa nova. Pô, mano, é. Não posso me queixar. A vida tá boa. Ô, valeu, Daleto. Tamo junto, cara. Boa viagem aí, mano. Não vai dormir no volante, não, viu? Caralho, mano. 600 km? Tu é caminhoneiro? Ou tá viajando? Caralho, 600 km é caindo pra caralho. Quando eu dirigi 50... foi mais de uma hora na estrada. Nossa senhora, mano, você tem chão ainda pra rodar. Boa sorte, velho. Toma um rebite, mano. Toma um rebite e toma um energético.
Left! Achava que não ia conseguir encontrar nessa época do ano, não é? É, mas eu tenho meus recursos, eu sou bastante bom de dança. Então vem logo, come o Left e morra! Se você permitiu, Adailelo, eu pego o seu telefone depois e adiciono você no grupo lá. Mesmo parecendo ser só mais um filme qualquer, a proposta desse filme realmente era ter uma pegada mais de terror. Porém, as coisas aqui são tão toscas e tão sem sentido que assistindo hoje em dia é meio impossível. Ô, na merda, você não entendeu, cara. Não tem pasta. Tá sem pasta. Eu passei o dedo ali, cara. Tá seco, seco, seco. Olha aqui, ó. Não tem nada de pasta. Agora eu tô com medo de desmontar de novo e dar merda, tá ligado? Eu tô com medo pra caralho agora de desmontar esse computador de novo. Agora eu não sei o que eu faço, mano. Se eu compro a pasta amanhã e desmonto de novo e tento a segunda vez a sorte. Ou se eu simplesmente deixo assim e foda-se. Porque se eu for levar num técnico, 100zão no mínimo ele vai cobrar. E é um dinheiro que eu não tenho agora. Eu tô pensando o que eu faço aqui, cara. Eu vou rezar. Deus vai me mostrar o que fazer. Eu não senti uma certa vergonha alheia. E falando de vergonha alheia, outro filme do cinema em casa que também era daqueles terrorzão totalmente bagaceira, mas que nesse caso era tão ruim que se tornava bom, é o filme Os Palhaços Assassinos do Espaço Sideral, que só por esse nome não tem nem como levar a sério. Olha o palhaço bem ali. É, o certo é levar no técnico, não, na merda, mas... Fica calmo, deixa eu dar uma olhada. A primeira coisa que eu tenho a dizer sobre esse filme é que pelo menos ele é um filme honesto. O nome dele é Os Palhaços Assassinos do Espaço Sideral e ele realmente entrega o que tem no título. A história gira em torno de alguns palhaços que vêm do espaço e quando eles chegam na Terra começam a putaria. Lançado em 1988, esse é aquele tipo de filme ou que você compra a ideia logo de cara que ele não é para ser levado a sério ou você vai odiar. O filme já começa... Não, na merda, tá naquele jeito, cara, que você viu na foto. Aqui, ó. Tá exatamente desse jeito aqui, ó. Desse jeito que tá aqui, tá aqui o cooler em cima e fechei. Tá desse jeito, ó. Com um bando de jovens que, como em todo clichê de filme de terror, só tão querendo meter o boneco. Então, dois desses jovens, o Mike e a Deb, vem uma grande bola de fogo. Ah, mano, só tem loirinha delícia nos Estados Unidos, bicho. Fogo cruzando o céu. Aí, enquanto o Mike quer ficar só ali de boa, a Deb, curiosa como toda mulher, quer ver o que é aquilo. Daí começa a matança. Os primeiros a irem de arracha para cima é um velho e seu cachorro. E depois que os palhaços começam a fazer o que eles querem, eles não param. Todos aqueles jovens do início também vão jogar no Vasco. Depois um palhaço arranca a cabeça de um motoqueiro que tava zoando eles só com um soco. E por aí vai. E algo que eu não sei se era engraçado ou era algo mais problemático é que esse filme passava à tarde. E mesmo não sendo um terror mesmo, não sei se era muito legal esse filme ser exibido em um horário tão cedo. E é impressionante como a maioria dos filmes de comédia de antigamente sempre tem alguma coisa que hoje em dia, para uma galera aí, é considerado muito errado. Para falar a verdade, eu mesmo não ligo, até porque aqui estamos falando... Nossa, véi, isso daí não dá pra assistir em live não, cara. O Borat. Vou falar pra você, cara, eu rachei, mano, de dar risada, ainda mais no 2. Que ele leva a filha dele pra trocar por sexo. Mano, esse filme aqui, o cara que fez esse filme aqui, puta que pariu, mané.
tratando de um filme de comédia. Porém, fazer um vídeo como esse e não citar nele o filme Animal seria muita loucura. Ele está com drogas. Revista em ele está? Por quê? Até hoje eu tenho vontade de tomar leite de texugo por causa desse filme. Ai. Do que você está falando? Ele não está com nada. Não, espera. Protagonizado pelo Rob Schneider, que tem em seu currículo filmes como Big Stan Arrebentando na Prisão e Garota Veneno, no filme Animal, conhecemos o Marvin, um cara totalmente perdedor que nunca consegue passar no exame para ser policial. Até que um dia, após sofrer um grave acidente de carro, ele é resgatado por um cientista, que transplanta nele diversos órgãos de animais, o que deixa ele com um comportamento bem doidão. O que está fazendo? Eu não faço ideia. Cara, e quer pegar mais de 4 ainda, por trás. Para com isso. Só para deixar claro mais uma vez, aqui estamos falando de um filme de comédia. Não é para se levar a sério. Entretanto, algumas coisas nele, como a cena do Marvin excitado porque viu a bunda de uma mulher ou as repetidas piadas flertando com a Zoe, é um dos motivos de eu sempre me perguntar. Baiano, mano, só pode. Viu a cabrinha ali. Como diabos esse filme foi feito e como ele passava livremente na sessão da tarde, basicamente sem nenhum corte. Diferente da maioria dos filmes que eu falei até aqui, esse que eu vou falar agora não tinha nenhum problema nele em si. Até porque ele tinha tudo para ser apenas mais um daqueles filmes de O Didi que a gente já está acostumado. Porém, como as coisas se desenrolam em O Didi Quer Ser Criança, não tem como não achar errado. Lançado em 2004, por muitos anos esse filme passou intacto em minhas lembranças. Eu lembrava dele e só recordava das coisas boas. Porém, revendo depois de adulto, percebi o quão bizarro esse filme é. Porque aqui conhecemos o Didi, um cara adulto já idoso, mas que por algum motivo se comporta como uma criança. Uma criança muito burra, por sinal. Até que depois que ele chupa uma espécie de bala enfeitiçada, ele realmente se transforma em uma criança. E entre tantas coisas como jogar bola e bater em outras crianças, ele também começa a se relacionar e se interessar por uma menina de 8 anos. Que conversa é essa, doidão? E sendo um adulto em um corpo de uma criança, eu nem preciso dizer o tanto que isso é errado. Qual é teu nome? É Didi. Ih, meu namorado, Filipinho, tem um amigo chamado Didi. Só que ele é adulto. Quer dizer, é adulto, mas só tem tamanho. Parece um crianção. É, eu não conheço o Filipinho. Ele vive olhando pras meninas grandes. Diz que eu sou muito criança pra ele. Esse Filipinho é mesmo um cara de sorte. O que você disse? Nada. Passou. Apesar de praticamente no filme todo ter a... Tá tomando com atenção, agora eu vou ficar lembrando dessa porra, eu vou ficar imaginando isso. Apenas a sugestão do relacionamento entre eles, durante o tempo... Sugestão? Literalmente teve um relacionamento. Porque o Didi está transformado em criança, ele não chega a fazer nada com a menina. E só no final do filme, quando ela chupa uma daquelas balas mágicas, que ele dá um beijo nela. Já que agora ela está em um corpo de uma adulta, o que continua sendo estranho do mesmo jeito. Eu até cheguei a falar sobre esse filme lá no perfil do canal no Instagram, e algumas pessoas chegaram a comentar que esse filme incentivava algumas coisas ruins. O que, pelo menos para mim, eu não acho que em nenhum momento os roteiristas tiveram essa maldade. Mas vamos combinar que foi uma tremenda de uma má ideia. Sem falar que algumas piadas faladas aqui, com certeza seria cancelado hoje. Tô falando de um olhar meio perdido até. Aquele que se perde, nunca sabe onde está. Detalhe, ele simplesmente meteu o chifre na namorada e foda-se, tá ligado? Até onde eu sei, eu não lembro se ela traiu ele, tá ligado? Ela não ficou com o Filipinho. Ou ficou? Eu não lembro, cara. Não lembro. Ô, Didi, não me enrola.
Sabe que tá cheio de homem por aí, até bem mais bonitos que você? Eu dou um conselho a você. Mais vale um homem feio na mão do que dois bonitos se beijando. Ai, Didi... De todos os filmes que eu falei até aqui, que sempre tinha alguma mensagem polêmica, só que de forma Caraca, ele é muito bom, velho. Objetiva, em O Pequenino, o que acontece é de forma bem clara e fácil de entender. Como todo filme de comédia dos irmãos Wayans, as coisas aqui acontecem de forma bem exagerada. Cara, tem um filme muito da hora, só que é de negrão. É um filme pra preto assistir. Literalmente, cara. Tipo, é o Snoop Dogg que protagoniza, tá ligado? Tipo, um cara, ele vai viajar num avião e come estrogonofe lá, cara. Tipo, eu não lembro se o estrogonofe tava estragado, se o banheiro que ele foi cagar tava estragado. Só sei que ele mete um processo lá na empresa e ganha vários milhões, tá ligado? Aí o que que ele faz? Ele vai, compra um avião, mete umas rodas aro 18, rebaixa o avião, faz ele ficar com esse carro slow rider, fica pulando, tá ligado? E faz um avião só pra negrão, tá ligado? Virou avião dos negrão. Mano, eu esqueci qual que é o nome desse filme, cara. Mas é mó da hora também. Eu sei que o Snoop Dogg é o piloto. Já no início do filme, conhecemos o Calvin, que não demora muito e já solta essa pérola. A gente se vê, boca doce. Depois de sair da cadeia, ele e seu parceiro armam um plano para roubar uma joia muito valiosa. Como as coisas não dão muito certo, ele então precisa se fingir de bebê para... É, o moleque que lançou aí um voo muito louco. ...recuperar a joia. E a partir daqui, temos uma cena mais errada do que outra. Primeiro temos... Nossa, ele pega essa loirinha, dá uma mamada nela, velho. Essa daqui, dele beijando essa loira dos peitão à força. Um pra você. Ah. E outro pra você. Ah, me liga. Eu podia jurar que ele enfiou a língua na minha boca. Depois temos essa outra dele, claramente querendo forçar a mãe adotiva dele a pagar um babão. Ai, olha só pra esse pipi, tá tão limpinho agora, tá tão cheirosinho. Tá bom, Calvin. Calvin, Daryl! Oi, menininho! Tudo bem aí, mano? Até chegar na cena que eu considero a mais absurda de todas. Onde ele faz isso aqui. E quem entendeu, entendeu. É, parece que alguém teve uma noite de sono maravilhosa, hein? É. Ah, eu nem me lembro, mas fizemos duas vezes ontem. Duas? Ei, como é que ele foi parar aí? Ele é muito esperto, não é? Obviamente isso no filme é tratado em forma de piada, que confesso que é engraçado pra caramba, pelo menos para mim, óbvio. Porém, se a gente for parar para pensar no que ele fez, cara, isso é um dos piores crimes que alguém poderia cometer. Dá like! É sério, dá like, por favor. É, ele estudou, né, cara? Estudou a mulher. Cara, muito bom, cara. Gostei. Eu vou ver mais vídeo depois. Ô, tava no Moted, mano. Tipo, simplesmente não tinha nada de bom pra assistir no YouTube, cara. Pô, por isso que é da hora fazer live de react, assim, que aparece uns bugs da hora pra você assistir depois, eu assisto em off também. Cara, é muito bom, mano. O que mais que eu ia ver mesmo? Acho que eu vou dar uma passadinha no TikTok ali e vou-se embora. Acho que eu vou dar uma passadinha no TikTok ali e vou embora. Ou vocês querem ver mais coisa aí? Olha o filme lá da Libelo. Ah, mano, um filme também aqui que eu comentei em live aqui também. Quer ver? É Caçadores. De Vampiros Lésbicas. Esse filme aqui também é bom demais, bicho. Olha, tem completo aí, ó. Completo no YouTube. Quem quiser assistir também é um ótimo filme.
em outubro. Tchau, filme. Tem tudo. Matadores. Vampiras. Qual o nome deste incrível filme? Matadores de Vampiras Lésbicas? E que outro nome poderíamos dar? Gostei. Matadores de Vampiras Lésbicas. Só tem gostoso. Parece um pornô, mas não é pornô. Vai por mim. Rosa! Fique ligado. Parece pornô, tem cara de pornô. É apresentado igual pornô, mas não é um pornô. Acredite. É um filme de comédia. Da hora. Deixa eu ver o que tem de bom no TikTok. Ou se alguém quiser mandar mais algum vídeo aí, mano. Temos até meia-noite, hein. Deixa eu ver se eu só ouvi alguma coisa de interessante aqui pra ver em live. Celebridades que mudaram seu visual depois de se tornarem famosas demais. Dona Kat. Não conheço. Because you have to wrap your head and like cover your everything, you can't show your shoulders. It was a huge part of my life for sure. And then we moved. Mas por que só ouvi essa merda? So what are you excited to see in there today? This is from a photo of when I was a baby, my parents just thought. So the... Cara, sim, eu devo ter apertado por engano aqui sem querer. Nada a ver. Uma bosta. Recomendando animes parte 7. Moleque, esse daqui é simples. Oh, eu tô vendo todo mundo falar desse anime aqui, mano. Os caras falam que é mó bizarro. Simplesmente meu anime favorito. E eu recomendo muito todos assistirem. Shigatsu Kimi no Uso conta a história de um humano chamado Arima Kousei, um pianista prodígio que após sofrer um profundo trauma emocional não consegue mais ouvir a sua própria música. E é daí que vem a protagonista feminina da série, a Kaori, que é uma violinista. Inicialmente, ela aparece na vida do Arima como uma garota que estava afim do seu amigo. Porém, ao decorrer do anime, a gente vê que não é bem assim. É a história de duas pessoas que se conectam pela música e juntos confrontam. Não parece ser tão bom, não. Café da manhã caprichado para o marido. Oh, essa musiquinha é mó legal, cara. Essa musiquinha é mó boa. Mano, vou falar pra você, cara. Cafézinho aí é dentro. É dentro com força, mano. Mortandela. Queijo, ovo e pão? Porra! Bota mais uns dois desses daí, mano. Que é dentro. É nada, tio. Música é mó batidinha relaxante, cara. Daorinha, ó. Ah, não, eu não achei que é música de Ogroid, não. Pô, da hora, velho. Bomba recheada de pizza. Gente, com certeza. Ah, aqui vocês ignoram que eu salvei. Que agora tem uma mesa. Agora tem uma geladeira. Eu quero fazer os bagulhos, mano. Eu quero fazer salgado, eu quero fazer pizza. Eu vou. Amanhã eu vou comprar, mano, uma forminha dessa pizza. Vou comprar um bagulhinho de abrir massa. Vou fazer um salgado amanhã. Amanhã não, né? Que amanhã eu vou trabalhar. Mas na próxima. Nossa, a musiquinha aqui é da hora também, ó. Pô, só existe um Homem-Aranha, cara. Só um. E é esse. O resto é invenção. Esses Homem-Aranha aqui é bom demais.
Mano, o cara literalmente parou um trem, tá ligado? Com teia de aranha. A mãe é muito bom, mano. Essa cena aqui é clássica demais, bicho. Só existe um Homem-Aranha, que é o Tobey Maguire. E só existe um Clark Kent, que é o carinha lá, tá ligado? Do Superboy. Ah, existem várias teorias, né, cara, dessa música. E parece que era a mulher que fez ela. Pô, dá um arrepio, cara, nessa cena aqui. O cara fala, mano, esse moleque é muito jovem, cara. Tipo, tem cara de ser meu filho, tá ligado? E olha a responsabilidade que ele carrega. Pô, mó da hora, mano. Pô, adoro, perdeu a live, essa live que foi boa, viu? Não é porque eu ganhei dinheiro, não, mas essa live foi engraçada, cara. Você perdeu uma boa live, sinto lhe informar. Vocês estão ligados, cara, que eu não sou de me gabar, mano. A maioria das vezes eu acho minhas lives uma bosta. Mas daqui eu dei risada pra caralho. Vou te ensinar a sair. Ignora, mano. Daqui é os bagulho que eu quero fazer depois. É, aqui eu vou fazer também, eu quero fazer. Cara, quem mais aí é do clube que sente saudade das épocas das góticas rabuda? Mano, foi uma época, cara, que passou assim tão rápido. Parece até um delírio, cara, coletivo, mano. Pô, eu gostava tanto, cara, das góticas rabuda, cara. Por que que acabou? Aí entrou essas porra de grilo. Mano, ninguém gosta de grilo, cara. Volta aí as góticas rabuda, mano. Ó, que perfeição. Aí saiu disso pra entrar as mulherzinhas de cabelo colorido, entortando o olho, tomando o cu. Eu vou fazer uma petição, cara. Eu quero góticas rabudas de volta. De volta as... Ignora esse vídeo aqui. Mano, eu quero cozinhar. Eu o quê? O quê? O quê? O quê? O quê? Eu com garotas da minha idade. Eu com garotas mais novas. Eu vendo aquela atriz cubana cujo nome é Ana de Armas. Atriz cubana, nome de Ana de Armas. Alguém conhece? Ana de Armas. Nada a ver. Nada a ver. Nada a ver. Deixa eu ver o que mais que temos aqui. Cara, treta de John Vlogs, cara. Por que que eu só ouvi uma merda dessa? Ô, sem zoeira, cara. Eu tô achando que tem uns bagulho que eu aperto sem querer, mano. Por que que eu só ouvi treta de John Vlogs, mano? Foda-se. Dia 37. Isso daqui é bom demais, cara. O conteúdo do cara é cagar em lugar aleatório. E o cara simplesmente decidiu cagar no convento. Eu caguei em um asilo de freira. Dia 37, cagando em lugares aleatórios. Hoje eu vou cagar. Ah, mano, que filho da puta, cara.
no asilo. Só que antes, eu vou dar uma ajuda e vou doar umas fraldas que eles precisam e algumas roupas. Vem. Eu cheguei lá. Pelo menos ele fez alguma coisa de bom, né, mano? Caralho, mano, a Ubisoft... A Ubisoft oficial comentou aqui quando foi que eu assinei o TikTok Premium. Comentou no vídeo de um cara cagando no convento. E a feira falava espanhol. E eu fiquei fingindo que tava entendendo. Deixei minha doação e fui dar uma volta, dando aí pras velhinhas. Tinha uma capela gigante lá dentro. Eu até queria passar mais, só que bateu a vontade braba de soltar um barro. Então pedi pra ir no banheiro. Véi, eu não consigo cagar no serviço, mano. Não tenho vergonha, cara. Imagina cagar num convento. Porra, Deus tá vendo, cara. E a irmã Emma deixou eu ir no banheiro do quarto dela. O banheiro tinha tudo e mais um pouco. Tinha papel reserva. Ou um chuveiro se preferir lavar o cu. Até suco de laranja as velhinhas tinha. Mas não deixaram pra mim. Papel de alta qualidade e lixo no alcance. Será que é a dupla face? Dança da privada. Tinha três opções para limpar a mão. Álcool ou gel, sabão de pedra ou sabonete líquido. Se você tiver com vontade de cagar e só tiver um asilo, pode ir que dá bom. Antes da nota final, digam onde devo cagar no próximo vídeo. Nota final, 10 de outubro. Eu caguei em um... Cara, não é possível, mano. Eu deixei para ver esse perfil aqui em live, cara, que eu não queria estragar minha experiência. Deixa eu ver um lugar ilusitado onde ele cagou. Na casa de um desconhecido. Entrei na casa de um estranho pra cagar. E aí? Você tá fazendo aqui? Dia 36, cagando em lugares aleatórios. Hoje entrei em uma pensão em São Paulo e cagar na casa de qualquer desconhecido. Pensão é um lugar onde tem várias pessoas juntas. A situação é meio precária aqui. Não quis ir naquele banheiro, provavelmente todo mundo usa esse. Se eu cagasse ali, acho que ninguém ia ligar. Já tá sujo mesmo. Então bati na porta de alguém pra poder usar um banheiro mais privado. Pois não? Deixa eu cagar aí na sua casa? Deixa eu cagar na sua casa? Sou morador ali. Não, mas... Daqui de baixo aqui, eu vou cagar na sua casa, tá? Não, eu não te conheço. Eu preciso muito cagar, eu tô apertado. Ah, mano, eu devia ter ficado no da freira mesmo, tava... É, estragou a experiência, abriu o perfil dele. É, não deveria. O ovo que eu consegui comprar esse ano. Os caras tá falando que essa Páscoa foi o maior fracasso que já existiu, né, cara? Que, tipo, ninguém tá querendo investir em, tipo, em vender ovo de Páscoa, assim, em grande quantidade. Tipo, os supermercados. Mano. Steel Baroner mandou um real. Opa. Faz o seu tipo. Feitas com IA. Não é porno. Pode ver sem medo. Tá, deixa eu ver. Deixa eu ver. Não é pornô, mas tá censurado, né, meu filhão? Ah, é grilo, mano. Não, você tá ligado, né, cara? Que quem perdoa é Jesus. É dentro. Mas se fosse pra escolher... Se eu tivesse o poder, ó, eu escolho você sem tatuagem e sem cabelinho coloridinho. Mas do jeito que tá aqui é dentro. Mano, muito vontade, cara, de pegar isso aqui e vender pack no... É muito dentro, cara, pelo amor de Deus, é muito. Caramba, dá pra vender isso aqui facilmente, cara. No OnlyFans. Facilmente, cara, você vai no OnlyFans e vende uma porra dessa. Por que que eu não faço isso? É que eu não sei fazer isso, tá ligado? Eu já tentei fazer umas mulheres no... via IA e não ficou bom. São as mulheres de seis dedos. Esse cabelinho coloridinho, sei lá, mano. É dentro, não vou desperdiçar.
Cara, é muito perfeito, bicho. Porra. Ó, do colchão ainda. Nossa, mano, essa daqui combinaria bastante com gótica. Essa daqui gótica vai ficar da hora. Mano, daqui dá pra vender fácil, velho, no OnlyFans. Fácil, fácil, fácil. Pô, essa daqui é gótica, mano. Tira esse cabelo colorido aí. Bota um biquíni preto. Porra, top demais, cara. Pô, se eu fosse rico, mano, com certeza ia comprar um óculos de realidade virtual do Zuckerberg e uma boneca sexual. Eu ia usar os dois ao mesmo tempo. Pronto, falei. Foda-se. Olha o ovo de colher que ele comprou. Pô, pior que eu ia dentro, hein. Um ovão bom. Pô, pior que eu apaixonei mesmo o Monarco. É nessas horas que a realidade vai fazer você se suicidar. Porque você irá se apaixonar por pessoas que não existem. Oh, oh, oh. Tá, com certeza eu dei like aqui por engano também. Eu só não vou retirar porque já tá aí, né? Deixa aí. Fazer o quê? Já tá aí mesmo? Fica aí. Ah, isso daqui eu só salvei pra mim não esquecer de baixar o Call of Duty Mobile. Cara, no celular eu não vou tancar jogar. Vou tentar jogar no PC. O cara que joga jogo de FPS no celular, mano, tem um lugarzinho garantido no inferno. Que não dá. Eu tentei jogar, cara, o Solo Leveling, tá ligado? Eu tentei jogar, mano, não deu, cara. Solo Leveling. O jogo tá bom, mano. O jogo tá muito da hora. Mas no celular, mano, não consegui jogar. O joguinho tá pica, hein? Já viram já? Acho que não lançou ainda não no Brasil. Eu joguei pelo... esses aplicativos que você baixa de outro país. Eu joguei, mano, matei o primeiro chefão lá, eu gostei do jogo. Gostei. Da hora. Fala, rapaziada, chegando aqui no canal Play. Dá um dano, aí ele vai entrar. Ai, filho, mostra uma gameplay. Mostra uma gameplay. Cadê a gameplay? Está soltando um novo aplicativo de registro de caçadores. Você já ouviu falar sobre? It's new. The biggest hunter of all mankind reawakened. People would mock me if I told them. Caçador mais fraco de toda a humanidade redespertou. Pessoal vai. Nossa, mano, vocês não estão ligado. A fluidez que tá esse jogo e a beleza que tá esse jogo. Véi, a Netmarble. Mano, daqui tá com muita cara, jogo de Play 2, tá ligado? Tipo, sei lá, até um Play 3, tá ligado? Já. Mano, um jogo de celular, cara, tá no nível de jogo de Play 3. Mano. Eu achei. Ou soube criar o game. Simplesmente vai virar main aqui no canal, velho. Vai virar main aqui no canal. Quem já quiser saber todas as dicas, tudo, pra ficar o mais forte possível nesse jogo, já segue aqui. Se não tiver seguindo. A gente tem um grupo no Telegram também, onde eu converso com a galera. Se eu tivesse aquele controlezinho que você joga videogame no celular, cara, com certeza ia jogar daqui o dia inteiro. Inclusive,
Quero pedir pra galera que é do grupo lá do Telegram avisar o pessoal que tá rolando live, se for possível, tá bom? Passar o link e tudo mais. Vamos mudar pro outro personagem aqui. Nossa, que forte, mano. Derrotou ele rapidão. Aí sim eu curti. Né, mano? Senhor Fate, tá muito bonito. Oh, tá muito bom esse jogo, velho. Sem zoeira. Nossa, mano, tipo, caralho, velho, muito top. Pesquisa o jogo Aquation. Mas não adianta, Gato Trigun, eu não consigo, cara, jogar jogo no celular, velho. Ah, não sei se esses joguinhos gacha, tá ligado? Tipo, você clica um botão e fica assistindo. É o que eu jogo no celular, é isso. É o que eu jogo, é isso, mano. É um jogo que você aperta um botão e fica assistindo. A sua função é upar, tá ligado? É upar o equipamento, é upar, sei lá, mano. É, joguinho assim, cara. Celular pra mim é assim. Cara, música de covers. Covers japonês eu acho mais da hora que a própria música em si, tá ligado? Olha isso, mano. Essa pedrada. Pô, toma no cu, mano. Tipo, nossa, velho. Naruto tem. Mano, não sei explicar, cara. Cada música do Naruto desperta uma memória obscura, escondida no meu ser. Caralho, mano, Naruto é muito importante na minha vida, mano. Cara, quando eu tinha carro, velho, o meu Voyajão das rodas cromada amarela, meu Voyajão verde. Eu juro pra vocês, cara, tá aqui um pendrive cheio das músicas de anime. Eu era o cabação que escutava música de anime no carro, mano. Mas eu era feliz, eu era feliz. Cara, muito boa essa música, velho. Você é louco. Vamos ver. Homens com TDAH. Não tratado, não sente saudades. Homens com TTH não tratado não sente saudades. É. Eu não sinto saudades assim, tá ligado? Tipo, eu me preocupo, mas não sinto falta, pô. Já deve fazer uns 2 anos já que eu não falo com a minha irmã mais velha. Eu não sinto saudade, tá ligado? Mas não significa que eu não ame a pessoa. Tá, vamos ver se eu tenho TDAH. Se isola do mundo. Você não faz isso porque gosta, mas sim porque vê essa como a melhor opção. Muitas vezes você se afasta das pessoas propositalmente porque acha que essa é uma única forma de não magoar ninguém. Não. Eu me isolo do mundo. Eu não gosto de ver pessoas porque as pessoas são chatas. Esse é o motivo. Eu não gosto de pessoas. Não é... Ai, magoar alguém. Não, não quero magoar ninguém, não. Foda-se. Eu não ligo pro sentimento das pessoas. Mano, o cara do meu serviço, cara, já contou a porra da história, tipo, umas 10 vezes, cara. Ontem quase que eu briguei com ele. Ele começa a falar uns nomes de uma cidade aleatória. Ah, você conhece a casa do caralho? Eu falei, não. Ah, você conhece Cupuaçu? Não. E, sei lá, Ribeirão Preto. Também não. Porra, Marco, mas você não conhece lugar nenhum, cara. Que falta de cultura. Eu olhei pra cara dele assim. Tá, e aí? Onde que fica? Ah, fica perto de Pedrada. Tá, agora eu sei onde fica. E aí? E aí o quê? Mudou o quê na minha vida? Agora eu sei onde fica a casa do caralho. E aí? Não, mas tem que saber. Tá, pra que eu tenho que saber? Não, é conhecimento. Tá, mas que conhecimento inútil. Pra que eu tenho que saber onde fica a casa do caralho? E aí?
Agora eu sei. Eu vou chegar em casa lá, vou acordar meu filho. Filho, agora eu sei onde fica a casa do caralho. Eu juro pra você, eu falei isso pra ele. Não, mas se você for estudar, fazer uma prova, se você for prestar um concurso lá de conhecimentos gerais, tá, antes de fazer a prova, eu teria que estudar. Aí eu iria estudar um bagulho que eu iria utilizar na minha vida. Mano, cara chato, velho. Vai tomando cu, mano. Mano, é todo dia a mesma merda. Todo dia eu tenho certeza que ele vai falar da porra da construção da casa dele, que eu não quero saber. Ele vai falar da porra da cidade que ele andou de bicicleta, que eu também não quero saber. Ele vai falar... a mesma fita, cara. Ele vai contar como era o trabalho antigo dele, que ele dormia lá na recepção. Foda-se, tá ligado? Já... Mano, todo dia, cara, tem que escutar como o cara enfileirava as cadeiras e dormia. Mano, eu juro pra você, cara, tô injuriado, mano. Ontem eu quase que eu briguei com o cara. Eu olhei pro cara e falei, foda-se, mano. Tá, e aí? Não quero saber, cara, onde fica a casa do caralho. Não me interessa. Mano, eu odeio pessoas, cara. É verdade, eu odeio pessoas. As pessoas são chatas, mano. Puta que pariu. Eu tento conversar com ele, cara. Tipo, eu não tenho um ódio da pessoa em si. Eu não odeio o cara, tá ligado? Eu odeio a conversa dele. Ontem eu conversando, tava eu, ele e mais um outro cara. Esse outro cara, tipo, dá pra conversar com ele ainda, tá ligado? Tipo, ele ainda é de boa. Dá pra ter uma conversa legal com o maluco. Aí eu tava lá conversando com o cara, pá. Tava contando uma história de uma velhinha que me confundiu lá, tá ligado? Pá. Eu tava no meio da história. Tipo, tava pra acontecer o ápice do plot twist, tá ligado? O arrombado chega, tipo, corta a conversa, troca de assunto. Ou tentando falar, ou tentando dialogar. O cara, tipo, fala mais alto que você. Muda a conversa e foda-se. Caguei pra sua história. E se você vai conversar com ele, é a madrugada inteira assim, mano. Você tá falando um bagulho, ele simplesmente corta o que você tá falando pra ir falar da construção da casa dele. Você quer interagir na conversa, você vai falar, tipo, um assunto que você... Você vai responder, na verdade, você vai responder um assunto que tá rolando na conversa. Ele corta essa conversa e vai falar de quando, sei lá, ele pedalou na casa do caralho. Mano, é foda, cara. Eu não tenho paciência pra isso. Eu já não tô mais falando com ele. Cortei. Não falo mais, cara. Porque eu me estresso, mano. Eu juro pra você, cara. Eu juro pra você. Dá dor física em mim, mano. Ele começa a falar, cara. Ele abre a boca pra falar. Eu já sinto um bagulho ruim, cara. Dá vontade de tampar a orelha, assim, mandar o cara tomar no cu. Puta, mano, cala a boca, velho. Eu só não falo isso porque é no trabalho. Eu não quero ficar com um clima de bunda. Mas dá um desconforto físico, velho. Juro pra você, mano. É por isso que eu me isolo, cara. Eu isolado, eu não me dou... Não tenho que conversar com gente chata. Eu isolado, eu não sou incomodado por papo chimpa, tá ligado? Foda-se. Desabafei. Relacionamento. Você pode ter a melhor namorada ou esposa ao seu lado. E não que você não a ame. Acontece que devido à quantidade de pensamentos e preocupações que o TDAH te causa, caso a pessoa saia da sua vida, você não vai atrás dela. E talvez até substitua com facilidade. Isso é típico de muitos com TDAH. Errado também. O que acontece é que eu não sou gado. Se a pessoa chegar pra me falar, sei lá, melhor de terminar. Vou falar, tá bom. Ah, mas tá bom, é. Ah, mas não, você quer terminar, fazer o quê? Eu não vou ficar insistindo, tá ligado? É igual aquela minha ex de Pernambuco lá. Puta que pariu, mané. Teoricamente eu amava ela, tá ligado? Eu achava que era amor. Mas no dia que eu terminei, tá ligado? Foda-se.
Queimei cartinha de amor. Joguei fora bichinho de pelúcia. Taquei fogo em camisa. Me livrei de tudo, apaguei tudo. Ah, pra não falar que eu não guardei lembrança nenhuma, guardei os nudes. Só. Só. Ai, cara. Aí depois a pessoa tentou entrar em contato ainda, falar que sentia saudade, que amava, não sei o que lá. Mano, foda-se. Eu sou rancoroso, é diferente. Eu tenho rancor. Eu guardo mágoa. Eu guardo mágoa, tá ligado? Se a pessoa fazer um bagulho pra mim, foda-se, qualquer bagulho, eu não vou esquecer. E vou te odiar pro resto da vida. Até hoje, cara, eu odeio um casal de gêmeos que na minha infância me roubou um DVD. Não, deixa eu ser mais específico. Me roubou um CD de DVD que continha as melhores músicas de anime. A porra do DVD, cara, tinha as melhores aberturas de anime que eu já escutei na minha vida, cara. Tinha uns compilados muito bons, mano. Eu emprestei pra aqueles desgraçados. Eles me roubaram, cara. Era meu. Eu adorava aquele CD. E eles não me devolveram. Mano, eu era melhor amigo dos caras, velho. Peguei ódio deles, mano. Não conseguia mais ver a cara deles, cara. Bando de desgraçado, mano. Me roubou um DVD. Gêmeos, filha da puta. Substitui e esquece com facilidade. Você substitui pessoas e coisas com extrema facilidade. Mas isso não quer dizer que você não ame ou que não se importe. Só que você não fica indo atrás. Não demonstra sentir falta. Então, se a outra pessoa não se faz presente, ela simplesmente deixa de existir. Não. O que acontece é que vai tipo, me ligar lá com o primeiro lá, tá ligado? De gostar de se isolar. Eu gosto da minha solidão, eu gosto de ficar sozinho. Eu tenho meu irmão lá, tenho minha irmã lá, pá, eu amo elas, pá. Mas se ela não vem me ver, eu também não vou fazer questão de ir lá ver ela, tá ligado? Eu estou satisfeito em saber que eu amo ela, que ela me ama. É ela lá, eu aqui. Pá, isso pra mim é o suficiente. Não tenho que ficar mandando mensagem, ai, que legal, pá. É, eu sou assim, mano. Se a pessoa não faz questão de vir me ver, eu não faço questão de ir ver também. E tá de boa, tá ligado? Se encontrar na rua, eu vou conversar, vou trocar ideia, vou tomar um café, vou agir naturalmente. Mas eu não vou correr atrás, tá ligado? Se de lá não tem interesse, daqui também não tem. E não é só pra família, pra qualquer coisa, tá ligado? Ah, se sei lá, se minha mulher amanhã decide ir pra casa da mãe dela, que ela tá puta comigo e quer dar um tempo. Cara, esse tempo aí vai durar a eternidade, que eu não vou atrás. Eu sou assim, bicho. Foda-se. Esses dias eu me espantei, tá ligado? Que eu fui cortar o cabelo. Eu falei, pô, mano, eu tô pensando em raspar, cara. Ele, por que você vai raspar, mano? Mano, cresce rápido pra caralho, mano. Olha o tamanho já tá essa cabeleira. Daí o meu irmão olhou pra mim assim, ô, tomando seu cu, velho. Como que cresce rápido? Já faz 4 meses que você não vem aqui cortar o cabelo. Caralho, mano, como assim 4 meses, cara? Pra mim eu cortei meio passado. Não, mano, já faz 4 meses. Porra, 4 meses, velho. Passou assim, ó, no piscar de olho eu nem vi, cara, que se passou 4 meses. Família. Você consegue ficar meses sem mandar mensagem para a sua família? Ah, acabei de falar disso, ó. A saudade é algo rápido e passageiro. Você parece até ser frio, mas na verdade você é intenso até demais. Como assim, cara? Sou intenso demais. O problema é que você também é assim para o desapego. E se eu pudesse explicar a questão da saudade de alguém com TDAH, é como se a gente esquecesse de sentir saudades. É, isso aqui tá meio que certo. Tem de vez em quando, assim, bate aquele pensamento, assim, tipo, de culpa, tá ligado? Pô, mano, não dou uma foda, velho, pra minha família, cara, tipo, não dou um oi, tá ligado? Dá, sei lá, mano,
tem hora que bate a saudade. Mas na mesma hora que bate, passa, tá ligado? Porque, pô, foda-se. Ela também tem meu telefone. Ah, sei lá, mano. Aqui eu vou ficar em dúvida. Aqui eu não sei responder. Ah, mano, não sei lá, mano. Eu acho que eu simplesmente não ligo, tá ligado? Não ligo pra nada, mano. Não sei se isso daqui é TDAH, se é depressão. Eu acho que é depressão. Até hoje, cara, eu me culpo. Eu me culpo pra caralho, mano. Eu acho que eu não senti o suficiente a tristeza da morte da minha mãe. Eu me culpo pra caralho por causa disso, cara. Na minha cabeça, eu acho que eu superei rápido demais. Meio que passa um sentimento que eu não amava a minha própria mãe, tá ligado? E a minha ex, cara, e minha sogra já falou isso pra mim, na minha cara. Tipo, tava numa treta lá, né? Ela tava me chamando de controlador, de manipulador, não sei o que lá. Aí eu não lembro, cara, quem foi que falou, se foi minha sogra ou se foi minha ex. Falou, ah, você não ama ninguém, você é seco, vazio por dentro. Você não ama nem sua mãe, não sei o que lá. Pô, velho. Essas palavras ficou na minha cabeça, mano. Nunca esqueci essa porra, não. Sei lá, mano. Sei lá. Eu acho que meu luto foi rápido demais. Indiferença. Você não liga se a pessoa está falando com você ou não. Ah, eu ligo pra caralho. Pessoa falando comigo, se for chata pra cacete, me dá dor física. Você tem um amigo de longa data, mas você nunca o procura. No entanto, caso se encontre, é como se eu nunca tivesse se afastado. Só que pra você é indiferente manter contato ou não. Mesmo que tenha o número dele. É. Ok. É, mas aqui é frescura, mano. Aqui qualquer coisinha é TDAH. Pô, acumulou mensagem pra cacete aqui no chat. Deixa eu ver o que vocês estão falando. Quando eu nasci, a mãe do meu pai morreu. Ele não teve muito tempo de sofrer porque tinha que... É, a mesma fita aqui, ô, na merda. A minha mãe morreu, meu filho tava nascendo. A minha mãe morreu, eu tava trocando de casa, começando do zero minha vida, sem móvel nenhum, tá ligado? Eu não tive um tempo assim de sofrimento, que eu tive que trabalhar pra caralho, mano. Sonhar é maneiro, mó aventuras. Mano, você teve que superar... Ah, isso aqui tá falando do luto. Pessoal, você acha que sonhar todo dia é problemático? Cara, é o ideal, mano. Você tem que ter uma meta na vida, cara. Você... Ou é isso, ou você tem o vazio da solidão, tá ligado? Que é o niilismo que eu sinto, tá ligado? Tipo, eu não sonho com nada. Faz um ano que não corto o cabelo. Ah, você faz um ano que não corta. Eu tirei um cochilo agora há pouco e sonhei que eu tava bebendo num boteco. Seu trampo é de boa, mó falta os cara. Do meu falta os cara dar a bunda por outro. O horário santo do almoço ficou jogando truco lá dormindo. Ah, cara, eu gosto de trabalhar sozinho, mano. Eu odeio conversar. Você tomaria uma cerveja comigo? Mano, eu tomaria, cara. Eu não tenho as frescurinhas que o Sr. Hernani tem, não. De se doxar. De ter medo de ser esfaqueado. Sequestrado. Eu não tenho esses bugs, não, cara. Se eu encontrar um inscrito na rua, eu tomo a cerveja. Ah, mano, se alguém quiser colher alguma coisa aí, manda uma mensagem nova. Eu não vou ficar rolando no chat, não. Não digo literalmente sonhar quando dorme. Dificilmente eu sonhava muito raro. Só que de uns tempos pra cá eu tô sonhando todo santo dia. Tô achando esquisito. Mano, nada a ver, nada a ver. É normal. Ó o Vigão. Só você, meu bem. Ai, cara, esse cara que é da hora, bicho. Eu... Só você, meu bem. Ixi, mano, lá vem ele. Olha o fofoqueiro aí, tá chegando. Ixi, ele até... Vamos ver qual é a novidade. Vamos lá. E aí, fera? Beleza? De boa, mano. Ficou sabendo aí? Não.
Então, mano, ele foi recolhido ali, pô, o Lindomar. É isso, velho, é isso, mano, é isso. Isso daqui é a madrugada do meu serviço. Foi recolhido? O Lindomar? Nossa, também. Adivinha? Chegou bêbado, alcoólatra. É nada. Nossa. Alcoolizado, caindo e veio pro posto. Retardado, é louco, tô falando, esses antigão é louco, mano. Acredita, mano? Lindomar, mano, é um antigão, né, mano? Antigão é embaçado, acha que não vai dar nada. Entendeu? É justa causa. Nossa, que B.O. O cara tinha o quê? 5 anos aí. Isso? 5 anos, mano. 5 anos, mano. Jogado fora. E outra, sabe a altos beijos, mano? Pra do restaurante. É nada. Do restaurante? Nossa, mano. Adivinha quem viu? A central viu. Isso, mano, logo a central. Mano, sabe o que é o pior, cara? Que eu já falei na cara do maluco, cara, que eu não gosto de conversar. Eu falei na cara dele, tipo, aí chegou e falou, mano, você é quietão, né, cara? Falei, mano, não é que eu sou quietão, cara, é que eu não gosto de conversar. É foda isso, mano, tem uns caras que é assim mesmo, mano. E não para, velho. Eu falei, mano, eu prefiro ficar quieto. Eu gosto do silêncio. E o cara não para de falar, mano, matraca do caralho. Agora só ignoro. Só ignoro. Ele fala, eu não respondo, eu não faço contato visual, eu não olho pra ele. Eu finjo que não ouvi. Já viu, já logo caguetou, imagina. Adivinha o que, que ela era? Ó, casada. Nossa, velho, que B.O. O que, que esse cara foi metendo no B.O., mano? Aí foi recolhido, aí foi pra base. Isso se não dá justa causa, né? Mano, você é louco, velho. A mina lá é mó malandra, hein, mano? É, malandra, cara, esse cara é... Mano, eu tenho a teoria, cara. Eu tenho certeza, mano, que vigilante é carente. Não tem tanta explicação, mano. Pro cara contar a mesma história, sei lá, 50 vezes. Eu já decorei, cara, como que é a laje do maluco. Já decorei os lugares que ele pedala. Vou tomar no cu. Ah, isso aqui eu salvei, que eu quero assistir depois. Parece ser um anime da hora. Daqui eu só ouvi pra assistir depois. Ah, ô Mito, é foda, mano. Tipo, eu não tenho paciência, né, cara. Papo em bosta, mano. Papo merda. Olha, eu assisti essa série aqui, mano. Eu vi esse trailer, cara. Eu assisti esse trailer aqui, mano. Eu lembro que eu casquei o bico, cara. Casquei o bico, mano. Eu fui assistir o Dorama. O Dorama é uma bosta. É só essa cena aqui que legal. Caralho, essa cena aqui é muito engraçada. Deixa eu voltar, velho. Deixa eu voltar. Ele vê os carinhas arrebentando o maluco no beco e o Valar começa a arrebentar o cara também. Bring down rings, the heavy it hurts the head. No more talk, put him in the dirt instead. You keep walking, that you're trying to end up bad. Cause if I end up bad, I end up dead. You use a soft type, fake up no table. Like a soft. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Quem é você? Quem é? Sei lá. Quem é você? Ah, eu só tava de passagem e... Eu queria ajudar. A gente? Não, ele. Ah, ele. Mas então tem que bater na gente. Por que tava batendo nele? Eu não bati. Eu só tava passando pomada. What the fuck? Cara. Hã? Como é que tu fez isso? Rápido. Rápido? Bem rápido. Bem rápido? É. Ah. Como conseguiu? Vocês já viram os homens que misturam a massa de moti? Claro. Assim fica mais fácil de entender. Alguns momentos depois... Você sabe lutar? De jeito nenhum. Então vai ser bem fácil bater em você, né? Uhum. Talvez. Ai, seu idiota! O que... Ai, que porcaria é essa? Pode comer, é sorvete. Tá fazendo o que aqui? Ah, é sorvete? Ele é seu amigo? É só um conhecido. Ah, conhecido, é? Eu vou chutar bem aí, então tenta bloquear. Cara, da hora, velho. Daqui eu casquei o bico, só que a série é uma bosta. É, eu tô realmente achando estranho. Foi depois que eu voltei a treinar, minha autoestima aumentou. Mano, relaxa, cara, você tá feliz, cara, tá sonhando, pô. Salve, Probo. Pensa aí, já teve alguém no seu trabalho que conversou sobre anime contigo? Cara, já teve duas pessoas, cara. Uma que conversou sobre anime
e outra que conversava sobre videogame. Ele tinha uma coleção de videogame, pá, tinha VR, tinha uns bagulho. Tanto que eu até mostrei pra ele que eu tinha um canal no YouTube, que eu fazia live, ele começou a me acompanhar. Eu gostava, cara, ele era um cara da hora, mano. E, tipo, é uma pessoa que sabia conversar, tá ligado? Tipo, ele falava um bagulho, ele dava o tempo de você responder e manter a conversa. Ele, tipo, não queria falar sozinho, tá ligado? Era da hora, mano. Eu gostava de conversar com ele. O cara do videogame e o cara do anime. Aí eu conversava de boa, cara, a madrugada inteira. Sossegado. Ah, relaxa, Dori. Aproveita o momento, mano. Aproveita. Sonhar é bom. Eu não entendi, cara. Quem que esse cara, o que que ele fez? Ah, agora eu lembrei. Lembrei. Lembrei pra caralho, velho. Ele deu entrevista, mano? Ele chegou a dar entrevista? Parece que tá num podcast aqui. Será que ele deu entrevista, mano? Eu não cheguei a ver, não. Ô, vai tomar no cu, né, cara? Se fosse um pouquinho mais, sei lá, mano. Ah, que raiva, cara. Por que mulher faz isso, né, mano? Cadê a sua banha? Você fez abdominais? Mas que vergonha! Por que você tá me tocando? Vergonha? Essas são as mãos que te ajudavam nas suas... E depois eu vou procurar pra assistir o mito. Oh, parece que esse documentário é pago. Hoje eu pensei em você, em como éramos tão próximos. Um convite pra falarmos a só... Esse anime aqui eu também só salvei, que eu quero assistir depois. O herói se apaixona pela vilã. Mano, tá literalmente amanhecendo. Eu tô virado. Que obra incrível. Deixa eu te convencer, por favor, me dá esse ponto. Me dá 40 segundos que eu vou te convencer a ler isso aqui. A história desse manhwa começa com a nossa protagonista, Haim, acordando com fortes dores de cabeça. Ela bebeu bastante na noite passada e a mãe dela... Problema de medula. Muito menos conversar. E aí, tudo certo? Pô, lançar um vídeo de 4 minutos no TikTok é sacanagem, hein? Yuki! Cara, eu tô salvando uns bagulho aqui, mano, que nada a ver, cara. Por que tem um... Puta que pariu, cara. Isso que eu lembrei, mano. O senhor gostosão do One Piece. Mano, esse cara é pica, velho. Ele se apaixonou por uma garota que amava muito a chuva. Tiveram um encontro. Ela odiava os piratas. E por medo de ela perder o interesse nele, ele mentiu. Começaram a namorar. Se casaram. E tiveram um filho. Seu bebê ficou doente e ele não estava lá por causa do seu trabalho, que ele é pirata. Seu filho morreu. Ela se sentiu traída. Ela descobriu que ele é pirata. Em seguida, descobriu que ele não trabalhava para o banco. E decidiu ir embora em uma noite chuvosa. Caiu de um barranco e ficou com estado... Ela caiu de um barranco e ficou em estado vegetativo. Ele chorou muito. Começou a visitá-la todos os dias. Ele só queria que
que ela voltasse a sorrir. Só mais uma vez. Ele teve uma ideia. Se fantasiou de criança. E funcionou. Olha o sorrisinho dela. Ele não se importava que todos estavam rindo dele, chamando ele de louco. Ele continuou se vestindo como um bebê para ver o sorriso da sua esposa. Cara, mano, quem assistiu essa porra aqui no anime, cara, virou fã do cara, mano. Mano, isso daqui no anime caiu até uma lágrima heterossexual do meu olho, cara. Eu passei a ter a respeito pelo maluco, mano. Pica demais. Porra, Digo, volta lá e assiste, mano. Você não vai se arrepender não, cara. Mano, você chora, cara. Volta lá e assiste. É, ele luta, o Dory, ele luta contra o Frank. É o senhor gostosão, o senhor sexy. Ele luta contra o Frank. Ah, por que eu só ouvi uma desgraça dessa, mano? O que se passou na minha cabeça, cara? O que eu pensei? Ah, vou salvar isso aqui. Cara, eu tô achando que eu tenho uma, sei lá, mano, dupla personalidade. Eu acho que foi um outro Peçanha, um outro Marcos que sei lá, mano, olhou essa merda e falou, pô, legal. Não tem sentido, cara. Eu em sã consciência, eu não iria salvar isso. Não tem um rabo, não tem uma teta, não tem uma explosão. É, o Dory, ele é pirata. Ele é do bando rival do Luffy. Caramba, por que eu salvei essa merda? Que novadia! O que foi, garoto? Se machucou? É melhor você voltar a lavar vazio, mulher. Aqui não é o seu lugar. Caralho. Porque você foi da hora, foi da hora. Que foi bom. Que não, piranha. Do fraude sexual. O homem de 52 anos foi preso no trabalho. Ele estava sendo procurado pela polícia de Cascavel havia 4 meses por ter cometido violação sexual mediante fraude. Um crime que nem ele sabe o que é. Não sei de que se trata. Estava trabalhando, tanto que foi na minha casa, mas a minha mulher me indicou do meu local de trabalho. Fraude sexual se enquadra no artigo 215 do Código Penal. E apesar de pouco divulgado na imprensa, o crime é bastante comum. Comete fraude sexual, por exemplo, o homem que engana a amante dizendo ser solteiro. Fudeu. Ou se torna de um grande patrimônio. Mentirinhas que alguns casados... Fudeu, mano. Você vai pegar um uísque lá, Jack Daniels, tá ligado? O galão vazio. Vai botar Dre lá dentro. Fraude sexual. Lascou. Costumam contar na hora de pular a cerca. E após praticar a conjunção carnal ou outro ato libidinoso, o crime está consumado e o indivíduo fica sujeito às penas estabelecidas no Código Penal. O homem preso admitiu ter traído a mulher. Se pode ser. Caralho, que bosta. Quando ele não quis me assumir para a família, então eu apareci com o primo dele no churrasco da família.
Mulher, né? Sendo mulher. Fazer o quê? Pedem pra eu fazer espacate. Possibilidades. Possibilidades. Imaginem. Eu sou bailarina, é óbvio que o meu joelho estrala quando eu estico ele. Credo. Eu sou bailarina e é óbvio que eu faço grande GT quando eu vou pular uma poça. Eu sou bailarina, é óbvio que eu pego as... Ah, vai se fuder. Ah, vai tomar no cu, velho. Coisa no chão fazendo pão cheio. Eu sou bailarina e é... Pô, tava com o pau na mão aqui já, o cara vai e estraga o clima, mano. Vai tomar no cu. Vou tirar o like. O cara tá empurrando, não dá, cara. É treta, é briga. O cara saiu do volante. Caralho, o que tá acontecendo aqui? Oxi. Que brisa. O dono da loja de armas me vende. O dono da loja de armas me vendo comprar uma 12 da mais barata, só com uma bala. Eu já pensei nisso, cara. Olha a minha linha de raciocínio. Eu não ia comprar uma arma pra me suicidar, tá ligado? Ou ia chegar na biqueira lá, no Comando Vermelho, num PCC, sei lá. Eu ia chegar em alguém, tá ligado? Falar, mano, tem como me emprestar o ferro? Do cara, pra quê? Eu vou resolver uma fita aí. Sei lá o que eu ia falar pro cara. Vou resolver uma fita, vou cobrar uma parada. É que tem a regra, né, mano, que você não pode matar. Também você não pode roubar na quebrada. Ah, não sei, mano. Eu ia pedir um ferro emprestado. Falei, não, mano, pra proteção. Tô sendo ameaçado aí pra... Vai tentar descolar um ferro com alguém. Aí eu me suicidava e foda-se. Não gastava dinheiro. Eu não ia comprar um bagulho, mano. Eu ia pedir emprestado na biqueira. Na madrugada. Estou sempre rodeada de homens na madrugada. Ih, caralho. Ih, caralho. Explica isso aí, minha filha. Porra. Eu também ia tomar cafezinho a noite inteira. Eu ia gastar meu salário tomando cafezinho à noite. Fui pego no pulo de tirar esse vídeo. Ah, esse aqui eu salvei pra assistir depois. O trabalho só dignifica o homem quando não o priva da vida. Mano, a mulher trouxe um bolo pro cara, aniversário dele. O cara não parou de coxar o motor. Imagina o medo de levar um esporro, cara. Caralho, isso aqui é a roda de rato girando, cara. Ó. O inconsciente dele ficou trabalhando, tá ligado? Literalmente eu. O Gojo precisa morrer para os personagens terem desenvolvimento. Gojo morre. Os personagens se desenvolvendo. Mano, quem que vai derrotar Sukuna, velho? Quem que vai derrotar Sukuna, mano? Primeiro dia de porteiro na casa de swing.
Nunca trabalhei. Acho que acabou. Quando o homem gosta de mulher que não vale nada. Semana que ele não falava comigo e nem olhava na minha cara. E hoje, quando eu chamei, traí meu marido pela primeira vez. E hoje fomos no shopping passear. E já tinha uma semana que ele não falava comigo e nem olhava na minha cara. E hoje, quando eu chamei ele pra sair, nem imaginava que ele iria aceitar. Só que no caminho ele não falou nada. Quando ele sentou na mesa, ele também não falou nada. E pra quebrar o gelo, eu ofereci um café pra ele. Mas ele não quis. Eu não sei porque ele me perdoou, se ele ainda não fala comigo. Mas eu tenho fé que ele vai me perdoar de vez. E se ele me perdoar, eu prometo nunca mais fazer isso. Porque eu me arrependi amargamente de ter traído o nosso amor. Chegamos em casa, ele não falou nada comigo. E olha, ele tá dormindo nesse quarto aqui. E eu pensei que... Mano, se o cara já aceitou o chifre, velho, pra que que tá fazendo com o doce? Ele já aceitou que ele é corno, tá ligado? Por que que tá fazendo graça, mano? Eu posso dormir com ele hoje, mas eu vou ter que dormir nesse outro quarto aqui mais uma vez, até ele me perdoar. Trair meu marido. Ah, da onde que Madara tirou poder do nada, mano? O cara morreu como uma lenda. O cara morreu, tipo, quase no patamar de Deus já, tá ligado? Tipo, ele era a lenda do mundo Shinobi. Foi revivido além do seu auge. Mano, não foi poder tirado do nada, mano. Tipo, Madara era tudo aquilo que todo mundo esperava. Tá ligado? Tipo, ele era aquilo que as pessoas imaginavam. Não foi o bagulho, tá ligado? Não foi improvável. Foi tudo coerente, mano. Ah lá, 0 km. Ó, ela era assim. Aí conheceu. Acho que nem foi antes de morrer, né, cara? Que ele ainda ficou vivo lá, entubado. E mandou pro Obito lá, mandar pro Nagato. Foi à beira da morte, se eu não me engano, que ele despertou o Rinnegan. Que ele arrancou a dentada lá, um pedaço do Hashirama, né? Ele mordeu, deu uma dentada nele, arrancou um pedaço da carne dele. Aí misturou os DNA. Ele ficou à beira da morte. Aí ele despertou o Rinnegan. Aí depois disso também ele ficou entubado, né, cara? Vivendo de aparelho. Ó, Jesus a salvou. Ó, resetou a quilometragem. Tá zero bala, ó. Honradinha. O próximo que pegar vai ter que corrigir esse. Ai, caralho. Não, tirar foto da raba no espelho não muda, né, cara? Nem com Jesus. Nada a ver, que porra é essa? Algum código de PC Siqueira? Não entendi, não. Gente, eu vou mostrar pra vocês. Ah, daqui em diante aqui, acho que já é repetido. Porra, vontade de tomar um café? Acho que a gente já viu isso aqui já. Bom, então é isso aí, rapaziada. Meia-noite. Dia 7 de 30, farmando no Tibia. Hoje nosso tempo tava meio... Ninguém mais mandou um videozinho pra nós assistir. Então acho que eu vou nessa. Live de hoje foi maneira. Tá porra! Tá porra!
Ah, vai tomar no cu, mano. Não é possível. Essa mulher aqui, nem ela acredita nisso, mano. Não é possível, cara. Que linda. Mano, antes de finalizar essa live, cara, só fiquem com essa informação super útil. Eu, quando era adolescente, eu era fã de Rebelde e Flores Bela. Assistia Rebeldes e Flores Bela. Eu era apaixonada pela Roberta, aquela gostosuda, ela tesuda, cavala. Eu tinha uma toalha do Rebeldes e tinha um CD da Flores Bela. Ai, caralho, era da hora, mano. Agora era meio gay quando era criança. Quem são essas três que acabaram de entrar pela porta? Qual é, mano? Eu vou criar, ô Punhos. Eu vou criar, eu vou ver um tutorial aqui. Eu vou fazer o Satoshi. Não, tem que ver tutorial. Eu tenho que assistir um tutorial, Douglas. Tava batendo um sono lá pelas 7h30. Foi só receber a notificação que passou na hora. Ai, cara. É isso aí, rapaziada. Eu vou... Se o meu computador me permitir, se Deus permitir que ele não queime, que tá sem pasta térmica. Cara, eu não sei, cara. Eu tô em dúvida agora, mano. Até me perdi nas contas do seu café. Eu tô em dúvida. Eu juro pra vocês, cara, que hoje eu fiquei traumatizado, mano, em desmontar esse computador. Sabe o que é traumatizado? Eu me traumatizei. Agora eu não sei, cara, se eu compro uma pasta térmica aí e passo no processador, ou se eu acredito em Deus e deixo do jeito que tá e confio que não vai queimar. Não sei o que eu faço, cara. Não sei o que eu faço, mano. Porra, Diego. E se eu desmontar essa porra aí da merda, cara? E se meu vale Deus foi pra uma tentativa só? É, na próxima live aí, se tiver live, a gente conversa, eu falo o que eu decidi. Não, eu sei, mano. Eu sei fazer o bagulho. Só que o processador tá fudido, cara. Tá com o pino entortado. Tem nada, esse tio. Da última vez que eu usei um, mano, quando o computador tava bom, já tava fervendo já. Aí eu fui ver, os caras falaram que a AMD ferve mesmo. É normal. Aí nunca mais usei. Bom, então é isso aí, cara. Muito obrigado aí todo mundo aí. Tudo de bom, valeu pela presença. Hoje foi top. Dei risada pra caralho, me diverti. E até sexta-feira eu quero fazer uma live nova vertente no cultural, lendo relato do Reddit. Se alguém se interessar, cola lá, mano. Valeu pra todo mundo aí, um salve e até a próxima.